Bom dia a todos. Vamos então dar continuidade a essa disciplina sobre as pedagogias marxistas, tratando hoje dos autores franceses Bourdieu e Passeron e Baudelot e Stably. Para trabalhar esse tema, nós convidamos a professora Ana Maria Fonseca de Almeida, que de pronto aceitou o nosso convite para contribuir com os trabalhos deste semestre nessa disciplina. A professora Ana Maria Fonseca de Almeida é professora aqui da Universidade Estadual de Campinas, Faculdade de Educação. Ela se formou em pedagogia na UFMG em 1985. Concluiu o mestrado em educação aqui na Unicamp em 1993, como bolsista da FAPESP, com a dissertação Administração da Educação Pública e Construção de Prédios Escolares, um estudo de relações clientelistas. Em 1999, ela concluiu o doutorado em educação, também aqui na Unicamp. Entre 2003 e 2004, realizou estudos de pós-doutorado com bolsa da CAPES na Escola de Altos Estudos em Ciências Sociais de Paris, na França, onde também ela atuou como professora visitante em fevereiro de 2006. Entre suas várias publicações, eu vou destacar, pela sua relação mais direta com o tema desta videoconferência, as seguintes: uma entrevista com Christian Baudelot e Roger Stablé, publicada em Tempo Social da USP em 2008. Notas sobre a Sociologia do Poder, a Linguagem e o Sistema de Ensino, publicada no periódico Horizontes, da editora da Universidade de São Francisco, em Bragança Paulista, em 2002. E A Noção de Capital Cultural é Útil para se Pensar o Brasil, publicado como capítulo do livro Sociologia da Educação Brasileira, pela editora Vozes de Petrópolis, em 2007. Então, por essa rápida menção, vocês podem verificar a experiência da professora Ana Maria Fonseca de Almeida dentro dessa temática e a possibilidade que ela teve de um contato direto com esses autores no período em que ela estudou e trabalhou na Escola de Altos Estudos em Ciências Sociais de Paris, na França. Então, eu passo a palavra para Ana Maria para que ela faça a sua exposição. Muito obrigada a todos, bom dia. E eu vou começar esse desafio, que é discutir a partir desses quatro autores uma contribuição particular para se pensar isso. A escola contemporânea, uma contribuição que, no meu modo de ver, alterou a maneira como a escola vinha sendo pensada, como a escola vinha sendo discutida, e que se tornou possível no quadro de transformações importantes que aconteceram nas sociedades europeias e norte-americanas também, a partir do pós-guerra. Então, eu vou tentar, na minha exposição, como eu daqui a alguns minutos vou iniciar, dar início a partir de um outro lugar ali. Eu vou tentar, na minha exposição, discutir com vocês o que que eu considero ser, o que que, né, não eu sozinha, mas o que que vários dos comentadores e dos estudiosos sobre a escola contemporânea pensam que é de fato, que pode ser de fato atribuído a esses autores em termos da mirada analítica, da proposta analítica que eles fazem para se pensar essa instituição que se tornou tão central, né, nas nossas sociedades. E eu acredito que esse trabalho, né, de voltar-se, de nos dedicar um pouco a esses autores, ele tem uma utilidade que é maior do que a utilidade mais imediata de se fazer uma história do pensamento sobre a escola, de se pensar, né, a maneira como esse pensamento foi se constituindo e as condições de possibilidade da sua constituição, da maneira como foi sendo concretizada. Eu acredito que esses autores, eles são, como outros que, né, têm sido tratados aqui nessa disciplina, eles são autores incontornáveis no nosso caminho, no nosso percurso de formação como estudiosos da escola, porque hoje,
Raro é o trabalho, eu acredito, que você, com qual você se confronta, com qual você interage na produção da sua tese, na produção da sua dissertação, que não dialoga explicitamente ou implicitamente com as aquisições, com os debates desse período tão, né, tão rico de problematizações, e com esse, particularmente com esses autores que chegaram a compor uma espécie de uma... O que é percebido por alguns comentaristas como uma espécie de escola, né, do pensamento sobre a escola. Então, é disso que eu vou tentar falar com vocês. Eu já aviso que é uma enorme responsabilidade, que eu não sei... que, é claro, ela vai ter que ser trabalhada dentro do limite do nosso tempo, das nossas condições de trabalho. Então, eu... penso que a gente vai ter, pode pensar nessa conversa aqui como justamente uma primeira conversa, uma abertura, né, de um diálogo, de uma interlocução que necessariamente deve, né, se aprofundar e pode se aprofundar na medida em que a gente, que vocês caminham aí no percurso da pós-graduação, e é claro, já me coloco à disposição para futuras conversas. Pelo que os meus anfitriões me explicaram, eu vou ter um tempo para apresentar, discutir um primeiro encadeamento de ideias, e depois a gente vai interagir, eu espero que de uma maneira bastante viva, em cima de perguntas e respostas, de forma que eu possa aprofundar alguns pontos que porventura ficarem superficiais demais, esquemáticos demais, que é necessariamente uma característica desse tipo de aula, né? A gente faz algumas escolhas, define alguns princípios e deixa, né, algumas sutilezas importantes, principalmente quando se trata, né, de autores que têm que constroem uma argumentação bastante sofisticada, fina, delicada mesmo, para se pensar esse nosso objeto de estudos. Ok? Bom, gente, eu montei aqui alguns slides em que eu, então, o fio condutor da aula, eu pretendo, vou me orientar por esses slides, eles, então, não têm uma função, assim, muito, não é uma parafernália muito complicada, eles simplesmente servem para acompanhar, para que a gente faça, né, um fio condutor e que eu possa me orientar no ponto em que, o ponto da argumentação que eu vou tentar desenvolver. Então, estou fazendo essa observação inicial porque o PowerPoint, às vezes, né, essa prática de utilizar esse tipo de slides, às vezes, ela pode ser tomada como ela tem um efeito redutor, né, sobre a argumentação. Então, eu peço a vocês para não prestar muita atenção neles. A ideia, fundamentalmente, é que eles sirvam de fio condutor dessa discussão que eu estou propondo e nada muito além disso. Bom, então eu queria começar fazendo uma primeira discussão sobre como incluir esses autores nesse curso que tem o título bastante inspirador, instigante e um pouco provocador também, que é Pedagogias Marxistas. Né? Como pensar a relação de Pierre Bourdieu, Jean-Claude Passeron, Christian Baudelot e Roger Stablet com esse título, com essa ideia de uma pedagogia marxista, com essa ideia das pedagogias marxistas. Então, eu acho que, em princípio, de uma maneira, para a gente começar a pisar de uma maneira ainda cuidadosa na aproximação que a gente vai fazer com esses autores, eu acho que é muito importante que fique claro que a proposta que eles... A proposta de análise, a proposta de aproximação com esse objeto, a escola, para esses quatro autores, de uma maneira bastante clara mesmo, o que eles estão propondo é uma sociologia da escola. Eles estão propondo pensar, tomar a escola como objeto de um estudo. Eles não chegam, e essa é uma das críticas que foram levantadas ao longo do tempo a essa tradição de estudos, eles não chegam a formular uma proposta para a escola, eles não chegam a formular ou a, ou a,
ou mesmo, nem mesmo a esboçar uma perspectiva mais de interferência, de que possa levar à ação no interior da escola. Embora, na sua prática, de pessoas políticas, de militantes, a sua prática na arena política tenha sido marcada por uma constante intervenção no debate sobre os rumos da educação na França. Então, tanto Pierre Bourdieu, principalmente, quanto Stablet e Baudelot, são autores que participaram e têm participado de uma maneira muito intensa desses debates. Você sabe, Bourdieu participou de várias comissões instauradas por diferentes órgãos governamentais para produzir relatórios sobre a escola, para oferecer uma contribuição para se questionar e se propor transformações sobre o sistema de ensino. Baudelot e Stablet, em diferentes instâncias também, têm assessorado movimentos sociais, os parlamentares, têm participado de debates no Senado, tentando justamente interagir com com as necessidades e com as questões que são colocadas, né, para o sistema de ensino e para a sua regulamentação e regulação na sociedade francesa. Então, mas, de todo jeito, eu acho que é importante a gente, quando se aproxima dessa obra que nós vamos discutir hoje, ter essa perspectiva, né? Que o que está em questão, né, nesses trabalhos é uma proposta, uma perspectiva, a proposta de construção de uma perspectiva analítica que permita compreender os mecanismos pelos quais a educação, e mais concretamente a escola, nós vamos ver isso um pouco mais para frente, contribui para a produção e a reprodução de uma sociedade de classe. Então, aí nós temos as temáticas clássicas, de pelo menos uma das tradições fortes na sociologia, que é a discussão do conflito, da luta, da exploração, da dominação. Então, os quatro autores, né, que são aqui tomados aos pares, eles oferecem uma contribuição que é fundamentalmente um convite e uma tentativa de se construir uma mirada analítica, um arcabouço analítico que permita problematizar essa relação. Bom, então, com relação a pedagogias, eu achei importante, né, acho que é importante deixar isso claro para a gente também, né, não, principalmente não entrar no jogo dos autores, eu acho, tentando entender qual é o jogo que eles estão realmente envolvidos em jogar. Bom, ao mesmo tempo, tem uma pergunta também sobre o marxismo desses autores, né, uma questão que eu não vou desenvolver muito aqui, mas que eu acho importante deixar colocado logo de início para a gente também não se confundir, tomar um certo cuidado e adentrar, né, na lógica específica dessas produções. Então, apesar dos vários pontos em comum, que a gente eu vou tentar abordar brevemente aqui hoje, entre esses autores, há diferenças importantes, conceituais e metodológicas, que são constituidoras de modos muito particulares de se enxergar a escola, de se interpretar e de se explicar, né, a contribuição que a escola pode dar para a reprodução das clivagens, das hierarquizações, da dominação, da exploração de classe. Então, por um lado, a gente tem na herança, na muito forte herança althusseriana, Baudelot e Stablet, que se juntam também a dois autores americanos, que são Samuel Bowles e Herbert Guintis, que pensam, né, que trabalham fundamentalmente a partir da ideia, né, da divisão entre as classes econômicas e que pensam que a escola, né, a contribuição da escola para essa divisão, para essa separação, para essa oposição, é a preparação, né, das pessoas para os diferentes papéis de trabalho nessa relação.
Então, por outro lado, né, nós temos aí Bourdieu e Passeron fazendo uma leitura muito particular de Marx e uma leitura que, se em certo, que ela é objeto de controvérsia, né? Tem aí comentaristas que vão pensar essa leitura como sendo até mais marxista do que de alguns marxistas, outros vão pensar que há uma traição ao espírito marxista, a gente não vai entrar muito nesse debate, mas eu acho que dá para a gente, com alguma, né, com segurança, tentar apontar, né, que a divisão fundamental, a diferença fundamental entre eles consiste no fato de que o Bourdieu e Passeron, e principalmente depois, né, no prolongamento das pesquisas e da problematização que vai ser feita por Bourdieu, o que ele está interessado é pensar a contribuição, né, da esfera simbólica para essa divisão. Então, o Bourdieu vai levar a luta de classes para o espaço simbólico, dizer assim, de uma maneira, né, que é diferente da que é proposta pioneiramente por Marx. Bom, então, com relação a esse primeiro grupo, né, de autores, que a gente pode pensar, a gente pode apresentar como estando vinculados, né, à concepção, vinculados ou propulsionados por uma interrogação sobre as condições de existência e de permanência da divisão capitalista do trabalho, a gente tem esses dois estudos muito importantes, que o primeiro pioneiro lá do L'École capitaliste en France, que publicado por Christian Baudelot e Roger Stablet em 71, e Schooling in Capitalist America, do Samuel Bowles e Herbert Gintis, publicado nos Estados Unidos em 76. Então, para esses dois estudos, uma hipótese em comum, que é a ideia de que a escola primária, que é apresentada como única, longe de oferecer uma bagagem cultural válida para todas as crianças inscritas, para todas as crianças que são submetidas a ela, na verdade, oferece às crianças uma diferenciação, né, nos conteúdos, nas mensagens, que acaba por, né, que tem como resultado submeter essas crianças a uma inculcação ideológica, que vai ser fundamental, né, para provocar essa separação e essa divisão. Então, para esses autores, o sistema escolar ele é concebido, ele é apresentado como estando dividido em canais separados e incomunicáveis. Um segundo livro de Baudelaire estabelece uma L'école primaire divise, ideia que a escola primária divide, né? Então, esses canais separados e incomunicáveis estão segregados em termos de classe. Essa segregação, ela se manifesta, se concretiza na diferenciação curricular, que nas palavras deles, né, na concepção deles, seria uma diferenciação que é concretizada pela ideia de que há um conhecimento de status superior que é oferecido para as classes dominantes e um conhecimento de segunda classe que é oferecido para as classes subordinadas. E que essa diferenciação, ela contribui, ela é fundamental para reproduzir as mesmas classes sociais que existem na entrada. Então, a escola, longe de provocar, longe de funcionar a partir da ideia, vamos dizer, da missão que a democracia moderna lhe atribui, de produzir a igualdade de oportunidades, a igualdade de chances, substituir o nascimento na definição do destino social, substituir o nascimento na definição do valor da pessoa, da hierarquia social. Ao contrário, ela daria uma contribuição específica, muito, muito concreta, para que as mesmas classes sociais, né, que pré-existem à escola e que são dadas pela organização do trabalho, que elas possam continuar existindo. Bom, na perspectiva de Pierre Bourdieu e Jean-Claude Passeron, principalmente aí, os dois livros fundadores dessa perspectiva analítica são Os Herdeiros, de 64, e A Reprodução, de 1970. O que está em jogo
é uma hipótese um pouco diferente, é a ideia de que a escola primária única, ela produz diferenças entre as crianças ao impor como única, como única cultura digna de ser transmitida, a cultura de um grupo social específico. Então, vocês percebam que tem aí uma diferença de tom, uma diferença de ênfase, uma diferença fundamental de concepção, que a gente, então, vai tentar explorar. Na perspectiva de Bourdieu e Passeron, o papel da escola é fundamentalmente, ou a sua força, dizendo de uma maneira mais clara e mais específica, consiste no fato de que ela oculta a relação de forças que define a cultura de um grupo como cultura legítima, isso é, a cultura autorizada a ser transmitida pela escola. Então, a escola ela aparece como dando uma contribuição fundamental para a reprodução da estrutura de classes, da dominação, da exploração de uma classe sobre a outra, porque ela é um mecanismo capaz de dissimular o que há de arbitrário, o que há de violência no processo de transformar a cultura de um grupo, de tornar a cultura de um grupo percebida como sendo a única cultura passível de ser transmitida, autorizada a ser transmitida, digna de ser transmitida. Tá? Então, antes de entrar no argumento propriamente dito, né, que os autores desenvolvem, e que talvez vocês conheçam bastante, né, como estudiosos da educação, eu pensei que valeria a pena a gente fazer uma pequena... dar um pequeno passo atrás e para compreender tentar encontrar alguns elementos que nos permitam entender por que essas críticas se tornaram possíveis. Vocês viram lá atrás, né, quando eu falei dos livros, que esses livros eles são publicados num período muito curto de tempo. Eles são muito próximos uns dos outros, né? Quer dizer, há um efeito aí de situação muito, muito claro. É um efeito de situação claro o suficiente para nos levar a perguntar o que torna possível que, de repente, né, na França e nos Estados Unidos, eu gosto sempre de introduzir o livro do Bowles and Guinness, porque eu acho que permite a gente enxergar esse efeito de disseminação talvez menos de disseminação, mas esse efeito de que as coisas estão acontecendo em vários lugares. Quer dizer, é uma crítica que tá? Meio como se ela fosse produto da época. Né? Então, vamos entender produto de quê que elas são, esse ponto que eu gostaria de desenvolver com vocês agora, pensando basicamente nas condições, né, sociais que permitem o surgimento dessa crítica, o surgimento dessa perspectiva analítica sobre a escola. Então, o primeiro ponto que eu gostaria, que eu queria apontar, é a ideia, que eu acho que é bastante produtivo para a gente compreender essa produção, é chamar atenção, então, para o fato de que, nesse momento, né, nós estamos falando aqui de década de 60, porque os livros saem no comecinho da década de 70, então nós estamos falando de um processo que, né, que vem se adensando e vem se complexificando aí já há algum tempo, é um período em que a escola e a educação escolar, melhor até dizendo, a educação, mas particularmente a educação escolar, se torna um problema social, uma questão social. Um problema sobre o qual as pessoas se debatem, sobre o qual as pessoas discutem, sobre o qual as pessoas têm opinião, têm alguma coisa a dizer, estão mobilizadas, né, para discutir, para pensar, para dar opinião e para reivindicar e demandar, etc. E aí, por quê? Por que que isso acontece? Quais são os elementos que a gente pode identificar como nos ajudando a compreender para nos ajudar a compreender essa situação? Bom, em primeiro lugar, visivelmente, esse é o período em que se explicita um processo que tomou muita força, uma força bastante significativa no pós-guerra, que é o estreitamento dos vínculos entre escolarização e mercado de trabalho. Esse estreitamento dos vínculos entre escolarização e mercado de trabalho
significa o quê, fundamentalmente? Que os diplomas, os certificados escolares, eles passam cada vez mais a se tornar um bilhete de entrada em posições do mercado de trabalho. Eles passam a se tornar necessários, importantes, às vezes inescapáveis, indispensáveis para a entrada em posições de trabalho que às vezes podem ser, né, aquelas mais privilegiadas, mais as que, né, têm acesso a maior renda, as melhores condições, a posições que as pessoas podem exercer com mais autonomia, a posições de controle, etc., mas não apenas essas, né? Outras posições que são menos prestigiosas socialmente, que são menos, que tem, né, as quais são alocadas porções mais modestas de honra social, também para essas profissões a escolarização passa a se tornar um requisito, né? Se não um requisito inescapável, certamente uma indicação, né, de que é desejável, de que é importante, etc. Bom, essa situação, ela, vou trabalhar um pouquinho melhor isso aqui, um pouquinho aqui para frente, ela gera uma forte demanda por educação pelos grupos menos privilegiados e por aqueles grupos que, depois de fazer um grande esforço para entrar no mercado de trabalho, estão vendo que a sua situação escolar, que os seus diplomas estão um tanto desvalorizados. Isso é um processo que alguns comentaristas têm associado, têm notado e têm articulado com os processos de revolta estudantil, tanto maio de 68 e maio de 68, tanto na França quanto nos Estados Unidos. Quer dizer, há uma modificação aí da relação diplomas e cargos, diplomas e empregos, né, que provoca um mal-estar, uma sensação de que a corrida, né, pelos diplomas por parte das classes médias que conseguiram ascender, que conseguiram chegar à escola, introduzir a escola nas suas estratégias de reprodução, que elas a sensação de que os diplomas aí eles estão não serão tão valorizados quanto se esperava. Então isso gera um mal-estar, uma indignação, um sentimento de descontentamento muito grande, uma sensação de que alguma coisa não está funcionando bem, né? E além de uma forte demanda por educação por parte desses grupos que até então, né, estão se sentindo prejudicados nessa corrida. Bom, além disso, né, tem uma outra questão que é o fato de que a extensão da escolarização, né, que o enriquecimento das nações no pós-guerra vai provocando, vai contribuindo para acelerar, né, de uma maneira bastante nova, principalmente no que diz respeito à universalização do ensino secundário, isso vai gerar uma dificuldade grande de administração dos grandes sistemas, dos sistemas educacionais que se tornam enormes, né? E que então, por uma série aí de outras, uma série de outras lutas que se dão em outros espaços, que tem a ver com as disputas sobre quais as teorias, qual é a melhor maneira de se gerir esses sistemas, qual a melhor maneira de se organizar esses sistemas, qual a melhor maneira de se planejar esses sistemas, vai se produzindo a ideia, né, de que são necessários estudos e um melhor conhecimento dessa população escolar e também das sutilezas, das particularidades do funcionamento do sistema para que ele possa, né, pudesse ser melhor gerido. Então, esse é um aspecto também que, junto com esse mal-estar, vai se criando. Né, o mal-estar que eu mencionei anteriormente, vai se associando a essa ideia de que a escola não está funcionando bem e, para funcionar melhor, precisa de ser melhor conhecida, precisa entender melhor o que é isso que está se passando. Bom, para completar, né, o quadro bastante esquemático, né, que eu estou tentando construir, um outro elemento que tem que ser introduzido na foto é a Guerra Fria, vocês, né, devem conhecer bem os grandes debates do período e as ansiedades das grandes potências, a sua
tentativa, né, de garantir um espaço e não ficar para trás nesse processo, o espaço que eles deram à escolarização e a ideia de que o futuro, né, um futuro no jogo político internacional, ele estaria amparado, dependente, quase que completamente atrelado ao futuro da educação. Então, essas são tensões, né, que vão sendo, que estão presentes, né, nesse momento, e que fazem da educação o grande assunto, um tópico quente, como a gente diria hoje, né, um ponto de discussão importante, no qual as pessoas entram de diferentes maneiras. Né, os administradores, com a sua tentativa de... Né, os políticos e administradores do sistema, na sua tentativa de fazer o sistema funcionar melhor, ou de resolver, né, alguns problemas que estão sendo apontados, as famílias, com a sua com a percepção de que a escola não está funcionando para elas da maneira como devia funcionar, né? Então, e por fim os estados nacionais e mesmo, né, os generais que estão envolvidos nessa corrida, que entram também nesse debate, contribuindo para tornar, então, a educação o centro, ou pelo menos um dos aspectos fundamentais do debate. De maneira concreta, o que eu acho que é muito importante a gente reter, né, é que esse é um período de forte transformação das características da população ativa. Isso é um elemento observável. É um processo que é registrado nos números, é apresentado de uma maneira bastante concreta nos estudos que são realizados na época. O que está acontecendo fundamentalmente é uma mudança forte na estrutura produtiva, na qual acontece uma regressão do setor primário, uma estabilização do setor secundário e uma explosão na expansão do setor terciário, né, que exige uma... Né, que está ancorado numa série aí de exigências com relação à competência escolar, ou aquelas competências que foram, né, sendo concebidas como competências que estariam sob a responsabilidade da escola transmitir. Bom, na França e nos Estados Unidos, todo esse clima, toda essa problematização, ela vai gerar o fortalecimento de um ramo de estudos que vai se tornar instrumental para o surgimento dos trabalhos que nós estamos focalizando aqui nessa aula. É o ramo de estudos da demografia escolar. Eu vou falar aqui particularmente dos trabalhos franceses, vai ser de uma maneira meio rápida, e vou deixar de lado o que está acontecendo tanto na França quanto nos Estados Unidos, mas fazendo essa observação. Quer dizer, esse processo que eu vou tentar descrever não é um processo específico da França, né? A ideia, né, de que a escola ela pudesse ser e devesse ser objeto de um estudo empírico muito minucioso e de alto nível de sofisticação técnica, é uma ideia que, ao mesmo tempo, está, né, sendo propulsora de muitos estudos, tanto nos Estados Unidos quanto na Inglaterra. Então, nos Estados Unidos, basta lembrar esse relatório Coleman, que agora voltou à moda, que as pessoas que estudam... hoje em dia, ele é uma referência bastante importante, porque é a partir da retomada desse relatório Coleman que vários estudos sobre avaliação, sobre o trabalho das escolas e o chamado efeito escola está sendo produzido. Então, esse é um estudo de 1966 e é um estudo americano e é um bom exemplo, né, do tipo de coisa que eu estou tentando falar aqui. Bom, na França, essa demografia escolar, ela surge principalmente ligada aos trabalhos produzidos no quadro desse Institut National d'Études Démographiques, que foi criado em 1945 e que se dedicou de uma maneira muito cerrada e muito obsessiva
a produzir estatísticas sobre a escola e a discutir e pensar essas estatísticas. Então, fundamentalmente, o que esses estudiosos faziam recenseamento, a complexificação dos recenseamentos escolares, né, os recenseamentos dirigidos para a população que estava na escola, e, a partir disso, produziam também descrições estatísticas sobre as condições de seleção e de frequência ao sistema escolar, sobre os mecanismos de orientação no interior dele. Então, produziu num grau de detalhe muito grande, descrições finas da trajetória, dos percursos que os alunos percorriam, né, que os alunos desenvolviam no interior do sistema de ensino. Essa é vai ser um trabalho que vai ter é um trabalho que vai ter uma densidade técnica muito, muito grande, mas que, além disso, vai produzir uma visão assim, bastante detalhada daquilo que está acontecendo. Né? Esses trabalhos se orientam por dois tipos de perguntas, que a gente, né, pode falar aqui resumidamente. Eu estou seguindo um pouco aqui a discussão que é feita por Viviane Zambert Jalmati sobre esses desenvolvimentos, né, nos estudos sobre a educação desse período. Depois posso, né, passar a referência para vocês direitinho. E também a professora Maria Alice Nogueira, que é uma professora que estudou com algum detalhe essa época. Bom, então, esses estudos, o que eles procuravam fazer era relacionar a posição ocupada pelo aluno no sistema de ensino, em que grau, que série que ele estava, o tipo de estudo que ele está seguindo, o tipo de currículo, né, o tipo de orientação dentro do currículo, porque essa ainda é a época, né, que aqui no Brasil a gente talvez, né, vocês sejam jovens, muito jovens para lembrar, essa é a época das fileiras, né, muito marcadas, em que havia uma diferenciação muito forte dos currículos no percurso que levava à educação secundária. E também se definia, então, por exemplo, essa posição então, ocupada pelo aluno, ela era definida pela série, pelo grau, pelo tipo de estudos, né, pelo ingresso numa dessas fileiras, pelo estabelecimento de ensino, as características desse estabelecimento, etc. E aí, o que eles tentavam fazer é relacionar essa posição do aluno com algumas variáveis, como a idade deles, o sexo, o tamanho da família, a ordem de nascimento no conjunto dos irmãos, e a ocupação dos pais, o nível de escolaridade dos pais, o local de habitação, o desempenho escolar anterior, e num nível no nível de dissecação do que constitui esse aluno, que vai se tornar até objeto de um comentário irônico do Baudelaire num texto em que ele diz que esses trabalhos, dos quais, né, ele se utilizou bastante, mas ele vai dizer numa determinada altura, são os trabalhos que se dedicavam a estudar as chances de acesso dos estudantes aos níveis superiores em função da idade, do sexo, do tamanho da família, da ocupação, nível de escolaridade, se a sua mãe é filha de padeiro, se o seu pai é diabético, se a sua mãe... Então, ele faz uma brincadeira assim, porque no final das contas, o que os demógrafos estavam tentando fazer é escolher as variáveis que pudessem ser pertinentes para ajudar a encontrar, né, algum tipo de regularidade, algum tipo de associação que sustentasse, né, uma discussão que eles não estavam propondo a fazer, mas uma discussão das causas, né, do que estava acontecendo. Bom, nas palavras da Isabel Jamati, o que esses estudos provocam é um verdadeiro raio-x da estratificação social das escolaridades. E um raio-x que, né, pelo qual eu, pessoalmente, eu tenho um grande apreço, porque se a gente tem que pensar, né, que essas pessoas, esses estudiosos, eles estão produzindo uma nova maneira de se pensar sobre a escolarização, quase que do nada, né, acumulando ainda muito,
em cima de pouco acúmulo, né? Então, testando mesmo possibilidades e associações que ainda não tinham sido testadas. E, graças, né, ao trabalho deles, a gente realmente vai construir uma outra maneira de pensar essas relações. Bom, um outro investimento importante do trabalho que foi realizado residiu na descrição estatística dos percursos escolares, né? São os chamados estudos longitudinais, que tiveram uma importância bastante significativa. Tem uma famosa enquete de 1962-72, que trabalha, né, trabalhando com uma amostra de 17.461 alunos, como vocês estão vendo aí no slide, que se desenhou, né, em termos representativos para o território nacional. Então, se acompanhou, em cima do estudo das experiências escolares desses alunos, o itinerário que eles desenvolviam no interior do sistema escolar. Então, eram alunos que estavam terminando, quando entraram na enquete, eles estavam terminando a última série da escola primária, em 62, e aí eles foram acompanhados durante 10 anos. Isso aí gerou, né, informações assim, muito finas, muito detalhadas, que vão ser depois utilizadas de uma maneira bastante intensa por esses autores que a gente está estudando. Bom, por que, né, que a inovação na maneira de se conceber a escola, ou por que que as grandes propostas analíticas que tentam, que procuram, que têm como ambição integrar esses dados, não surgem da demografia, né? Então, nenhum desses quatro autores que a gente está estudando é demógrafo, né? E a pergunta interessante, né, eu acho, se fazer aqui, entre outras, é por que que a demografia ela não, né, deu um passo além, que foi a constituição, de fato, de articulação de conceitos, de hipóteses, né, de teorias, e que desse um elemento mais forte, ou construísse, né, dessa ambição de construir uma explicação para essa situação. Então, a gente discute o que é a visão da demografia na época, né, o ponto de vista da demografia, que se dedica fundamentalmente a trabalhar empiricamente, de uma maneira muito sofisticada tecnicamente, mas de uma maneira bastante fragmentada, os dados. Então, os dados são dados por curso, por fileira, por nível, e eles são muito descritivos. Eles apontam a todas as correlações pertinentes. A gente vai ver, nesses trabalhos aparecem todas as... A gente fica até esperando, numa determinada altura, quando a gente lê um autor como Paul Clerc, a gente fica esperando assim, pô, ele está falando de capital cultural? Olha aqui, ele está falando de capital cultural. Mas ele não está falando de capital cultural. Vai ter que aparecer, né, na cena... vai ser na área da sociologia que vai surgir essas tentativas de síntese e de propostas explicativas mais ambiciosas que tentam articular, né, todo esse conjunto de informações que tá sendo montado. Bom, então é nesse contexto, né, em que a educação é um problema social, em que é sentido como um problema em várias dimensões da existência, né, em vários espaços sociais. É nesse contexto também em que... É nesse contexto da guerra de uma certa, né, não me detive aqui, mas da corrida armamentista ligada à Guerra Fria, no contexto também do desmoronamento de certas ilusões, de certas utopias que foram construídas na época, é no confronto que se dá, né, intergeracional, no contexto da Guerra do Vietnã, da Guerra da Coreia, da Guerra de Libertação da Argélia, que vai se articular, né, vai ser possível a articulação, né, de uma certa visão do que significam esses dados que os demógrafos estão construindo. Então, aí vão surgir esses estudos, né, que a gente está focalizando, e eles surgem como um contraponto à ideologia reformista em vigor, quer dizer, a ideia de que bastava fazer algumas reformas, bastava fazer... Né, lembra, é o período, né, posterior, esses livros surgem, né, essas obras surgem no período posterior
ao grande sucesso da educação compensatória, né? Na época que se pensava, olha, tem crianças que não estão indo bem na escola, vamos oferecer educação compensatória, que isso vai dar certo. E já se via que isso não estava dando certo. Há uma forte influência marxista, né? E aí eu vou aqui apresentar, talvez de um jeito um pouco, para provocar um pouquinho, né? A visão de um autor, que é Raymond Boudon, que é um conhecido sociólogo francês e que atua na mais uma perspectiva da ação racional, ou seja, que é um confrontador, né, dos estudos de inspiração marxista, e que ele vai descrever esses estudos assim. O neomarxismo caracteriza-se pelo fato de tentar explicar todas as instituições por seus supostos efeitos macrosociais. Explicar é, para essa corrente de pensamento, responder à questão: para que serve? Então, para que serve a prisão? Vem Michel Foucault dar uma resposta. Para que serve a escola? Vem Louis Althusser, vem Pierre Bourdieu. Para que serve a cidade, a cultura, o Estado, etc.? A resposta é sempre essa: para a reprodução da classe dominante. Então, é claro, ele está aí fazendo tratando de uma maneira, né, crítica, para não dizer pejorativa, esses estudos, mas eu acho que ele apresenta de uma maneira, nada como um crítico para apresentar, às vezes, o que há de mais forte, né, ou pelo menos ter uma intuição de qual é, de fato, o ponto de união dos trabalhos que, às vezes, são, nem sempre podem ser percebidos na mesma perspectiva, ou podem ser percebidos compartilhando a mesma perspectiva. Então, de fato, o que está em jogo aí para esses trabalhos é um estudo sobre como é possível, né, que as hierarquias, não é tanto, né, eu nem acho que é tanto a reprodução da classe dominante, mas como é possível que as estruturas de dominação e de exploração possam permanecer e possam se reproduzir no tempo, apesar, né, de toda a luta, de toda a dissonância, toda a contestação que é feita. Também acho que o trabalho desses demógrafos, eu acho que é importante a gente valorizar o fato de que esses estudos existiam, o fato de que esses estudos estavam disponíveis, perceber o quanto que o fato deles existirem e estarem disponíveis deu condições para que essas sínteses pudessem acontecer. Então, retomando aqui uma fala de Carabel e Hersey, de 1977, que eles vão dizer, olha, o paradigma da reprodução, mais do que uma inovação científica propriamente dita, consistiu numa nova maneira de olhar velhos dados, ou seja, dados já conhecidos, né? Uma reinterpretação radical, como eles vão falar, de fatos que já estavam estabelecidos, que já eram do conhecimento das pessoas e que vinham, né, de uma tradição de estudos secular. Não se inventou, né? Eu acho que é importante que a gente, no contexto de hoje, quando a gente estuda esses trabalhos, a gente perceber que esses autores, eles estão se erguendo no ombro de muito trabalho, de muita energia, de muito investimento que foi feito na tentativa de compreender esses processos, particularmente compreender o funcionamento, né, da escola. Bom, agora, por que esses autores? Né? O que se passa são esses os autores que vão, né, publicar e que vão escrever sobre essas questões. Então, uma das possibilidades de a gente entender isso é pensar, ou se perguntar, se existe aí um ponto de vista geracional. Né? Na França, há não sei se vocês virem na entrevista, eu até indiquei como bibliografia para essa aula, a entrevista que eu pude fazer com Baudelaire Stablé, eles descrevem, e isso depois vocês vão, aparecem também de uma maneira muito forte nos escritos de Bourdieu, principalmente no esboço de socioanálise, é uma geração muito, muito profundamente marcada pela Guerra da Argélia, que eles consideram, é uma geração que se engajou contra essa guerra, que considerava essa guerra injusta, essa guerra como se fosse o desmoronar de vários sonhos. Então, é uma perspectiva que coloca sob suspeita os estados, coloca sob suspeita a administração desses sistemas, é uma perspectiva bastante contundente no sentido de... A perspectiva crítica, ela não é uma perspectiva construída no... Isso que eu acho que talvez seja um ponto que vale a pena a gente reforçar para entender o sentido desses estudos, que essa é uma perspectiva que não surge
ela não surge na poltrona, ela não surge na sala do universitário, com o seu ar-condicionado, na sua escrivaninha, pensando só e refletindo sobre os conhecimentos adquiridos. Ela surge também como resultado desse mal-estar, desse inconformismo com as situações de violência que foram vividas de uma maneira muito próxima por esses jovens sociólogos, né? Eles escrevem, olha, Bourdieu nasceu em 1930 e escreve o primeiro livro sobre a escola, que é Os Herdeiros, em 1964, ele tem 34 anos. Quando escreve a reprodução, quando ela é publicada, ele tem 40. A Baudelaire é um pouco mais jovem, em 71, ele tem 36 anos, se não me engano. Stabler, a mesma idade, a mesma coisa. Quer dizer, para ele, o engajamento na luta da Argélia é uma coisa que aparece bastante tanto na entrevista quanto no esboço de socioanálise, é um desses eventos que transformam a sensibilidade, transforma a percepção, transforma a maneira como você enxerga o que é possível fazer nesse mundo, o que é esse mundo. Então, o sentido dessa crítica radical à escola, para ser totalmente compreendido, ele tem que ser remetido a essa situação importante, a essa situação fundamental que define a possibilidade desses estudos. Tá? A mesma coisa acontece, né, nos Estados Unidos, é por isso que há toda a mobilização dos direitos civis e também, né, na esteira das mobilizações e das críticas, das discussões sobre as intervenções que vêm, né, da Guerra da Coreia e Guerra do Vietnã. Bom, então, vamos lá. Trabalhar aqui de uma maneira... Com isso, né, isso posto, queria avançar um pouco nessa discussão, na discussão sobre os estudos, e tentar entender, falar um pouco para vocês assim, do que consiste a diferença entre eles e algumas das suas contribuições. Necessariamente, né, pelo tempo, né, pelo tipo de articulação e de interlocução que esse tipo de reflexão exige, eu quero... dizer a vocês que eu vou apresentar vou fazer uma apresentação bastante inicial, que às vezes pode ficar meio esquemática. Eu peço ajuda de vocês para nas perguntas a gente problematizar melhor, e necessariamente insuficiente, né? O sucesso, né, e o fato de a gente ler esses autores ainda hoje, desses autores serem ainda as nossas referências nos trabalhos que a gente desenvolve sobre o lugar da escola nas nossas sociedades, indica a sua complexidade, a sua sofisticação, que, né, que é importante a gente ser realista e saber que não vai dar conta de resolver isso, ou de atingir, né, todo o grau de profundidade que uma discussão sobre esses trabalhos exige. Bom, então nós estamos falando nessa perspectiva da divisão capitalista do trabalho. Eu acho que é muito bacana, né, que vocês tenham visto na aula anterior, falando com o Dermerval, a discussão sobre o Althusser. Christian Baudelot e Roger Stabler são alunos do Althusser. Stabler participou, né, do projeto de grupo de estudos. Eles são assim, extremamente... Eles atribuem muito, muito da trajetória intelectual deles ao fato de serem alunos desse grande professor que eles descrevem como sendo uma pessoa extremamente generosa, pouco afeita, né, às glórias, né, da posição de intelectual, um trabalhador sério, muito dedicado aos seus estudantes, muito, muito, muito erudito. E a escola capitalista na França, que infelizmente não foi traduzida para o português, a gente tem muita dificuldade de trabalhar hoje com os alunos, embora aqui no Brasil a gente tenha uma dificuldade de voltar, né, ao pensamento desses autores para recuperar o que é exatamente que estava sendo debatido nessa época, e compreender também os debates nos quais as obras deles foram apropriadas. Bom, mas esse trabalho, foi publicado em 71, ele provocou um grande agito,
foi recebido com muito estardalhaço na França, tendo sido, né, objeto de 4 edições em 1 ano e meio, para vocês terem uma ideia, né? Bom, então, voltando ao que eu já disse, nesse trabalho o que se apresenta como hipótese é a ideia de que a escola primária única, ao invés de oferecer uma bagagem cultural válida para todos, né, que é, né, o discurso dominante sobre a escola nesse período, ela submete as crianças a uma inculcação ideológica, e uma inculcação ideológica que é diferente, né, em função da classe social a que pertence cada uma delas. Então, o papel da escola nessa perspectiva é preparar técnica e subjetivamente as diferentes classes sociais para ocuparem lugares diferentes nos processos que concretizam a divisão social entre proprietários e não proprietários, trabalho manual e trabalho intelectual. Então, o grande chance aí dessa análise, no meu ver, mas também na maneira de ver dos analistas que tanto que discutiram o trabalho na época, ou hoje mais recentemente, o que há de muito interessante é o tratamento bastante minucioso e de uma destreza técnica bastante alta, que é fazer essa associação. Proprietários, não proprietários, trabalho proprietários, não proprietários, trabalho intelectual, trabalho manual, escola, tipos de escola, tá? Escola, divisões dentro da escola primária. Então, essa associação que eles vão construindo com base nas estatísticas, no conhecimento que eles têm do sistema, é uma grande contribuição. É a contribuição, né, que é considerada importante na tentativa de precisar melhor o que está em jogo nessa aposta analítica. Não sei se vocês tiveram a oportunidade de ler o livro, de ter algum contato com o livro. É um livro bastante interessante de ser lido até hoje. É um livro escrito com muita ironia, com um engajamento pessoal assim, bastante visível, bastante perceptível. E, é claro, isso, né, contribuiu para essa recepção bastante tumultuada, né, que ele tem. Então, tanto no campo dos intelectuais críticos, quanto no campo daqueles que estão sendo criticados, a recepção não é simples, não é passiva, não é anódina, ela provoca reações muito fortes, que aí vão questionar o uso das estatísticas, a maneira como a própria concepção de marxismo está sendo trabalhada. Porque nesse texto, esses jovens autores, nesse momento, eles expressam, né, uma simpatia bastante forte pelo maoísmo, e isso uma postura, né, que também convida ao debate e a radicalização das posições. Bom, na discussão da educação como violência simbólica, na discussão proposta por Pierre Bourdieu e Jean-Claude Passeron, o problema é apresentado de uma maneira um tanto diferente. O que está em questão, então, é a ideia da educação como violência simbólica e a hipótese com a qual eles estão trabalhando é a ideia de que a escola primária única ela não chega a impor, né, fazer uma inculcação ideológica no sentido apresentado por Baudelot Stablé, mas ela consegue, ao final, né, do processo de escolarização, impor nas consciências a ideia de que a ordem dividida, a ordem a divisão instaurada, né, por essa forma de organização do sistema social, as hierarquias, as diferenças, que são diferenças de acesso, de participação na riqueza material e simbólica coletivamente produzida, que essa diferença, ela é natural, ela é aceitável, que ela é legítima, em outras palavras. Então, no trabalho desses dois autores, o que está em questão, o que está, né, sendo discutido, é a ideia de que a escola ela tem um efeito de construir uma visão de mundo, e uma visão de mundo que contribui, né, que é uma visão de mundo que interioriza como natural uma ordem que não tem nada de natural, que é resultado da relação de forças, do enfrentamento,
da opressão de um grupo sobre outro. Vou trabalhar um pouco melhor esse argumento aqui, tentando meio fazer justiça à maneira como ele aparece no livro e lançando, né, algumas ideias que eu acho que talvez ajude a entender ou problematizar um pouco o que está sendo procurado, né, o que está sendo apresentado. Bom, nessa perspectiva, né, a ação educativa ela é descrita e ela é definida num sentido muito preciso. Né? A ação educativa, para esses autores, é a ação de transmissão de um modo de ver o mundo, ou seja, um modo de pensar o mundo, que também, né, na visão deles, vai ser um modo de reproduzir o mundo. Porque a partir dessa visão que se tem do mundo, dessa percepção, desse entendimento da ordem natural das coisas, do que o mundo é, que as pessoas agem nesse mundo e, a partir daí, né, reproduzem o mundo que elas consideram natural, aceitável, o mundo que existe. A gente tem, talvez, que lembrar que, como pano de fundo também dessa construção, não tem uma questão que a gente pode depois retomar de novo com mais detalhe no debate, nas questões, é o fato de que o primeiro autor aí, né, o Bourdieu, ele vem de uma formação em filosofia, mas de uma chegada na sociologia que é mediada pela antropologia. Então, as discussões sobre a cultura, elas são muito informadas pelo debate antropológico da época, e é na perspectiva da antropologia que se conceitua essa noção de cultura, né? A cultura como um conceito antropológico que é retomado aqui, que é tratado aqui. Bem, o que eles apresentam como esquema explicativo da função, ou do trabalho, da tarefa, né, o lugar social da escola nas nossas sociedades, é visto como resultado, né, de um desenvolvimento histórico, das transformações históricas que fizeram com que progressivamente a escola passasse a substituir as famílias na tarefa de educar seus filhos. Então, eles vão identificar em pontilhado uma mudança na forma de organização da educação das crianças, que passa de uma situação na qual as famílias têm completa autonomia para definir o que, as crianças, o que deve se transmitir às crianças, o que deve ser pensado como educação. Elas têm completa autonomia para definir quem deve ser o professor dessas crianças, quem tem que ser agente dessa transmissão, dessa educação, para uma situação na qual elas têm que delegar ou abdicar de parte dessa autonomia e definir, delegar para o Estado a prerrogativa dessas definições. Então, tradicionalmente, as famílias elas são o agente por excelência da socialização. As formas de organização do parentesco são socialmente definidas, né? Elas podem variar, como os antropólogos do final do século XIX e começo do século XX mostraram, a exaustão. Nas sociedades ocidentais, nesse período anterior, né, vamos dizer assim, são elas, né, são os grupos de parentesco, são as famílias que detêm as operações ou a parte fundamental das operações de transmissão da cultura. Isso até o século XIX. No século XIX, acontece uma coisa aí que vai alterar essa situação. No século XIX, surge a escola única e obrigatória, como resultado de processos de grande profundidade histórica, né, processos que não começaram ontem, processos que não começaram no ontem do século XIX, processos que começaram, né, que tiveram lugar e que dizem respeito a transformações em diversas esferas de ação social e da dimensão da existência humana, mas se instala, né, vai progressivamente os estados vão adotando essa forma de educar as crianças como sendo a forma possível. Então é um processo que acompanha a construção dos estados nacionais, e ela é caracterizada, primeiro, pela obrigatoriedade escolar. As famílias passam a ser obrigadas a enviar as crianças para a escola, e também por uma definição de escola,
né, que é bastante diferente daquela que a gente, que a gente tinha, né, que a gente vê, ou que a gente é acostumado a trabalhar quando a gente trabalha, quando a gente lê, né, os especialistas da história da antiguidade, etc. Essa escola, ela é caracterizada pelo fato, primeiro, dela estar, ser constituída como um lugar especial, cercado, separado do mundo, ao qual as pessoas não têm acesso à sua bela vontade, à sua livre vontade. O acesso é regulado, tanto das crianças que serão educadas, quanto dos adultos que vão se tornar educadores. O acesso é regulado pela matrícula, pela inscrição, pelo concurso, né, pela contratação, que são instrumentos do Estado para regulamentar esse lugar. E aí, o que acontece nesse lugar, o que acontece nesse espaço reservado às crianças e àqueles que são autorizados a cuidar e a ensinar essas crianças, o que acontece ali também não é definido em comum acordo com as famílias, em comum acordo com aqueles que até então detinham a prerrogativa de definir, né, definir o que, como seria, como deveria ser a educação dos seus filhos. O que acontece ali é definido pelo Estado. Então, o que esses autores vão mostrar é que há esse movimento provoca uma alteração fundamental nas formas de organização da sociedade, provoca uma alteração fundamental na maneira como as questões de reprodução ou de manutenção, de persistência no tempo das hierarquias, das desigualdades, da dominação, da exploração, podem ser conceituadas. Porque, fundamentalmente, as famílias perdem para o Estado a capacidade de definir o que deve ser transmitido para as gerações mais novas. Então, o que vai ser transmitido pela escola? É a pergunta, né, fundamental que estrutura todo esse livro, a reprodução. O que vai ser transmitido pela escola são aqueles saberes, aqueles conhecimentos, aquelas práticas, aquelas concepções de mundo que o Estado define como saber escolar legítimo. E quem é que vai definir esse saber? Quem vai transmitir esse saber? Quem vai transmitir esse saber são aquelas pessoas a quem o Estado agracia, né, com a autorização para exercer essa função. Então, são aqueles a quem o Estado define como autoridade legítima. Aqueles que o Estado define como autoridade legítima. Bom, nas sociedades altamente estratificadas, né, que estão em foco, que estão sendo discutidas nesse livro, uma questão fundamental diz respeito à maneira como se define o saber escolar legítimo e a autoridade escolar legítima. O que é o Estado para Pierre Bourdieu e Jean-Claude Passeron? O Estado é o lugar de uma luta. E é aí, né, que o Bourdieu vai se afastar, e o Passeron também vai se afastar, da concepção esboçada ou discutida em Althusser sobre que apresenta a escola como um aparelho ideológico de Estado. Ele vai dizer, olha, o Estado, ele não é, ou também de algumas interpretações, né, marxistas, sobre o Estado como representante, né, falando aqui de um jeito super cru e pouco problematizado, e que merece, talvez, que a gente volte nessa questão, né, do Estado como representante de uma classe dominante. Né? Então, o Bourdieu e o Passeron vão esboçar uma discussão aí na reprodução, que vai ser retomada depois num texto que eu aconselho todo mundo que tem interesse a aprofundar um pouco melhor esse estudo. É um texto que se chama O Novo Capital, que foi publicado naquele livro Razões Práticas. Não nesse livro, mas já esboçado lá na reprodução, há uma ideia, né, aparece uma ideia do Estado como o lugar de uma luta. De uma luta entre os diferentes grupos sociais ou entre aqueles grupos sociais que conseguem, por meio da luta, se apresentar como legítimos interlocutores na definição das políticas de Estado por meio, né, das suas lutas de convencimento, de imposição, de ocultamentos, né, lutas que são travadas, né, de diferentes maneiras, com diferentes armas. Em função dessa luta, como resultado dessa luta,
A educação das crianças passa a se dar em ambientes escolares organizados num sistema de ensino, quer dizer, na qual as diferentes maneiras de educar as crianças estão articuladas umas com as outras, uma é definida em relação às outras, né? Os diferentes graus de ensino são, são definidos em função dos graus que vêm antes e dos graus que vêm depois. A autoridade pedagógica é a autoridade escolar. O trabalho de inculcação passa a se dar por meio do trabalho escolar organizado sob o nome de currículo. Bem, como resultado dessa luta, e esse é o, né, aqui que eu vou, vou parar, para a gente poder conversar um pouco, aparece essa concepção, né, construída essa concepção da educação como violência simbólica, e a educação pode ser pensada, a ação educativa, ela pode ser pensada como uma violência simbólica na medida em que ela contribui para ocultar aquela luta que constitui a escola. Quer dizer, a escola é produto de uma luta, essa luta ela não aparece no ambiente escolar, porque a escola ela aparece como transmissora da cultura universal, da boa cultura, daquela que vale a pena ser transmitida, e sem deixar... sem deixar visível o que essa definição deve às desigualdades, aos desequilíbrios de poder que faz com que determinados temas, determinados assuntos, determinadas concepções possam ser consideradas como, como as únicas, né, dignas de ser transmitidas. Então, na medida em que ela oculta as relações de força que permitem a imposição de uma visão de mundo e de percepção do mundo de um grupo sobre outro, sem outra justificativa que seja o desequilíbrio de forças, simplesmente, ela contribui, então, para a reprodução dessa hierarquia, mesma hierarquia que coloca alguns conhecimentos e algumas interpretações do mundo, né, da ordem do mundo. Né, o que é esse mundo que nós estamos falando? É da ordem do mundo, né, do que é o superior, o inferior, o bom, o ruim, o digno, o indigno. Né? Então, é pelo ocultamento dos processos que transformam, que permitem essas definições, que a escola dá a sua contribuição particular, daria a sua contribuição particular para a existência, a continuidade, a persistência desse mundo. Nas sociedades industrializadas contemporâneas, então, o sistema de ensino é uma das principais agências responsáveis por essa ação de imposição, é uma das principais agências responsáveis por esse ocultamento, por ocultamento dessa luta. Tá? Então, eu paro por aqui e a gente começa uma conversa para tentar explorar um pouco melhor as complexas ideias dos nossos autores. Exposição bastante esclarecedora, né, sobre a contribuição desses quatro autores, né? A Ana Maria começou justamente chamando a atenção para o grau em que esses autores poderiam ser considerados dentro dessa rubrica Pedagogias Marxistas. Eu costumo afirmar que se toda pedagogia é teoria da educação, nem toda teoria da educação é pedagogia. Então, de certo modo, esses autores... eles desenvolvem teoria da educação, mas não propriamente pedagogia, que foi justamente a observação com a qual a Ana Maria iniciou a sua exposição. No entanto, enquanto teorias da educação, eles trazem também contribuições importantes para a teoria pedagógica, né? Na medida que eles esclarecem os mecanismos de funcionamento da escola. Então, há conceitos importantes trabalhados ali que... nos ajudam a elaborar melhor as próprias teorias pedagógicas. Isso é uma observação preliminar, eu não vou fazer uma exposição complementar e também não vou querer monopolizar os debates. Como na semana passada nós começamos os debates com esta sala, né, eu indagaria do Paulino se ele não gostaria de começar os debates aí na sua sala, verificar quais são os colegas de lá que gostariam de se manifestar e levantar alguma questão a propósito da exposição da Ana Maria. Paulino, então. Valeu, bom dia, professor Demerval, bom dia, Ana Maria.
prazer em vê-los e revê-los. É, com relação à fala, acho que é uma fala bastante instigativa, provocadora também, né, no sentido de naquilo que o professor já mencionou aí. São elementos que nos permitem pensar e refletir sobre a escola, sobre a educação. Porém, eu gostaria de pensar o seguinte: até que ponto, de fato, nós podemos pensar que a educação ela é ou não é reprodutora? Essa me parece a questão central que está colocada, né? Até que ponto dá para se depreender que, a partir dessa visão, dessa concepção de mundo desses autores, nós temos uma educação transformadora? Podemos pensar uma educação transformadora ou não? Que é o debate que estava colocado já nos anos 60, 70, né? E me parece que a dedução que se pode fazer a partir dessas teorias é assim, um pouco a leitura do mundo é que nós temos uma sociedade de classes, portanto uma sociedade dividida, portanto a escola que expressa essa sociedade, que está situada nessa sociedade, ela também não poderia ser diferente senão uma sociedade de classe, portanto também dividida. E portanto, se nós temos uma sociedade de classe, uma escola de classes, uma escola atual, portanto reprodução, né? Me parece assim, será que essa visão assim, ela não é um pouco estática demais? Ela não escamoteia um pouco a contradição, o movimento que se dá, porque não é monolítico, né? Não é estático esse movimento. Me parece que é assim, aquilo que você retrata, e você também menciona bem, uma fotografia, né? A fotografia é um momento, ela reflete, mas não permite compreender o movimento aí. E até trazendo um pouquinho essa discussão hoje para a questão, né, que nós estamos situados, envolvidos hoje, na questão eleitoral, nós percebemos assim, como de fato, aquilo que o Marx dizia, as ideias dominantes de uma época são as ideias dos dominantes, né? Como de fato hoje nós vemos que os grupos dominantes, eles estão conseguindo unissonamente colocar de forma parcial, né, as suas ideias e fazer de conta que isso é a verdade, a única verdade. Então, isso expressa assim, a ausência de movimento, a ausência da contradição, que também está se gestando em função disto. E não sei como é que você pensa, Ana Maria, a respeito dessa questão aí. Até que ponto nós podemos perceber, até que ponto essas teorias elas permitem ou não pensar que também é possível, na contradição, produzir um tipo diferente de educação? Apesar de que, majoritariamente, como nós temos, né, toda a história, né, da sociedade até então, com, majoritariamente com os meios de produção ideológica, midiáticas e tudo mais, e acadêmicas, inclusive, na sua grande maioria, que são monopolizados pela classe dominante, não resta dúvida que isso tende a criar essa ideia de que, de fato, não há possibilidade de mudança, né? Mas eu penso que aquilo que produz o movimento pode também paralisá-lo, pode produzir o seu contrário. Eu gostaria de ouvir a respeito disso. Obrigado. Há mais alguém em Cascavel que gostaria de colocar alguma questão? Por hora não. Obrigado. Okay. Tá bem, Paulo. Então eu vou passar para a Ana Maria, para ela comentar já as suas observações, e depois vamos a uma outra sala. Olha, eu agradeço muito a pergunta, porque eu penso que essa é a inquietação que a gente tem, como bons leitores do Saviani, não é? E como bons leitores dos trabalhos que foram produzidos quando da recepção, né, dessas obras aqui no Brasil. Quer dizer, eu acho que é a questão. Eu não quis entrar nisso na fala, porque eu estava com realmente a esperança de que a gente pudesse discutir isso de uma maneira
talvez mais nuançada, dando margem, né, a um debate, ao invés de ser no esquema expositivo. Então, olha, eu tenho duas saídas aqui para encaminhar essa discussão. A primeira é tentar dizer a leitura que eu faço desses trabalhos, que eu acho que, como eu fui convidada, né, a estar aqui, talvez seja interessante também. Mas eu vou começar falando do que eles dizem a respeito disso, né? E também tentando vincular o que eles dizem a alguns elementos, né, constituidores dessa proposta analítica. Então, você veja, tem num texto de 1986, Passeron, o texto chama o seguinte, Hegel ou o Passageiro Clandestino, em que ele justamente tenta fazer uma problematização dessa crítica que foi feita não só no Brasil, mas em vários países, de que esse esquema analítico que eles apresentam para a escola, ele é estático, ele é engessante, ele não está atento para a mudança social. Nesse texto e em outros textos, depois em outras situações o Bourdieu vai dizer coisa parecida, o que eles dizem é o seguinte, olha, a gente acha que a recepção... Primeiro, o Bourdieu já disse em algumas situações dizendo o seguinte, que foi uma péssima escolha o título do livro, que ele se arrependia muito de ter escolhido esse título, A Reprodução, porque chamou atenção para um aspecto da questão que não era exatamente, talvez, a que devesse ficar mais em pauta. Então, que tem que ser remetido também ao contexto lá da década de 60, no qual o livro foi gestado. No esquema analítico, não está colocada, pelo menos no meu modo de ver e no modo de ver dos próprios autores, a ideia de que a escola não possa ser outra. Você veja, da maneira como até é apresentado o argumento, a escola atual, a escola contemporânea, ela é o resultado de transformações importantíssimas, fundamentais, que fizeram com que ela surgisse. Então, ela não é um eterno, ela não é um universal. Ela é o produto da ação humana e ela é gestada na luta. Na luta, nas oposições, como resultado desses conflitos e desses confrontos e das alianças eventuais que também acontecem e que permitem, né, que se consolide uma determinada forma de organização, uma determinada, que permite uma determinada institucionalização. Então, para esses autores, o que está em jogo nesse livro da década de 70, né, que é escrito na década de 60 e publicado em 1970, o que está em jogo é apontar aquilo que não estava no debate, que é esse serviço, é a possibilidade de interpretar esse serviço que a escola presta aos processos de dominação e de exploração. Eu não vejo, né, nessa concepção que a escola esteja fadada a só desempenhar esse papel. E eu acredito que a chave, né, da inversão, né, é dada na própria obra, né, na própria argumentação, com essa noção, a partir dessa noção de violência simbólica. Quer dizer, a violência simbólica é o quê? Ela é o resultado de uma situação da confrontação de forças. Ela pode acontecer, quer dizer, a escola pode ser, ela pode funcionar, né, a partir, né, como uma instância de violência simbólica, porque da maneira como ela estava organizada, eu nem acho que está mais, depois a gente pode conversar um pouco sobre isso, da maneira como ela estava organizada, ela escondia as relações de força. Então, as relações de força não estavam presentes na escola, não tinham lugar para ser problematizadas e trabalhadas. Olha, a escola não é mais essa. Então, a gente tem que pensar realmente no que era a escola dos anos 60. A escola dos anos 60 é a escola da autoridade mágica do professor, absoluta, é a história dos conteúdos fechados, dos conteúdos rígidos, nos quais não havia possibilidade, uma organização que tinha pouca permeabilidade aos movimentos sociais, à discussão, ao debate. Não é? Então, eu acredito que, se a gente levar a sério, né, esse conceito de violência simbólica, é nele mesmo que se encontra a chave para entender a possibilidade de transformação. Porque
está dado que a violência simbólica só pode acontecer porque existe um ocultamento. Na medida em que esse ocultamento não existe mais, o que ele é esfacelado, que as forças que mais, são mais prejudicadas por ele colocam por esse arranjo, né? As forças, os grupos mais prejudicados por esse arranjo, na medida em que eles são que eles conseguem explicitar a arbitrariedade do arranjo, o ocultamento não existe mais. As pessoas, a escola pode mudar, a escola pode se transformar. Tá? Então, o Bourdieu disse isso em algumas entrevistas, se vocês quiserem uma indicação precisa naquele livro Convite a uma Sociologia Reflexiva, ou Convite a uma Antropologia Reflexiva, dependendo da edição, que também, infelizmente, ainda não foi... não está disponível em português, ele diz, ele enfrenta essa pergunta, exatamente a pergunta que você fez, com a seguinte resposta. Nós acreditamos que definir se a escola está a serviço da reprodução ou não é uma questão empírica, não é uma questão que está dada como princípio teórico da nossa explicação ou do nosso arcabouço analítico. É uma questão empírica. Ela está ou ela não está? Isso dito, ele fala até num tom assim meio melancólico, é um pouco desencorajante, tantos anos depois que esse livro foi escrito, a gente perceber o quão difícil é para a escola sair desse lugar. Então, acho que tem talvez alguns outros aspectos que podiam ser levantados aí, e que eu remeto então ao texto do Passeron. O Passeron dizia o seguinte, que na medida em que as famílias dos grupos populares tivessem condições de incorporar a escola nos seus projetos de reprodução, que a escola pudesse se tornar, de fato, um espaço no qual elas pudessem investir e acreditar que ali, né, que elas vão conseguir um retorno importante, interessante, e se, na medida que elas conseguissem fazer isso, se o sistema de ensino não tivesse a altura dessa demanda, ele achava que isso ia ter um efeito de desestruturação dessa escola reprodutora muito grande. Porque a ideia, né, a função da escola ia estar completamente explicitada, a sol aberto, e as pessoas, então, iam ter condições de se articular de uma maneira bastante forte, própria, para fazer disso, né, fazer da escola, ou fazer a escola se constituir em torno de um outro projeto. Eu acredito que todo o mal-estar escolar, a violência na escola, a crítica que se faz à escola, pode ser, talvez, compreendido, não quero me arriscar muito aqui, mas nesse sentido, de que é o momento, está dado o momento para que a escola possa, se cobra da escola justamente, que ela possa se colocar a serviço de um outro projeto. Entende? Então, nesse sentido que eu acho que talvez a discussão possa ser encaminhada. Chegou uma questão por e-mail, eu vou passar para a Ana Maria, enquanto eu me dirijo à sala de Bragança, no Pará. Bragança, alguém aí gostaria de se manifestar? E Vitória da Conquista? Estão em conexão? Estão nos ouvindo? Nos vendo? Bom, Vitória da Conquista. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia a todos. Bom dia. Eu sou o Márcio, professor do ensino básico. Eu queria saber o seguinte, como que na França, para ter uma contextualizada, que aconteceu a Revolução Francesa no século XVIII, Comuna de Paris, todos os movimentos, e a escola ainda nos anos 60 e 70 era uma escola, do ponto de vista colocado, uma escola autoritária. Como é que isso podia acontecer numa sociedade que fez revoluções e muitos movimentos naquela sociedade? Então, eu tenho uma pergunta aqui de Foz do Iguaçu, vou passar por ela primeiro, Márcio.
A pergunta é assim: qual estágio de educação podemos classificar em relação ao Brasil após 20 anos de ditadura militar? Então, se eu estou entendendo a pergunta, depois o Cícero me diz, né, se eu entendi corretamente, você está falando dessa passagem, né, você está remetendo a essa discussão que eu propus, dessa ideia da passagem, né, de um momento em que a família... a ideia de, será que nós temos aqui um sistema educacional que preenche, né, os requisitos para ser pensado e ser tratado, né, nessa perspectiva que é analítica, que é proposta pelo Bourdieu? Então, eu não sei se é isso, né? Se for essa pergunta, eu acho que a chave para se entender, não tem, né, a resposta é sempre uma resposta... que é o convite à pesquisa, né, e não uma resposta taxativa, né, de, sei lá, eventualmente um especialista na área que teria todas as respostas para todas as perguntas. Eu penso que no Brasil, né, são dois aspectos importantes que a gente tem que levar em consideração, apesar, né, de toda uma discussão que nós temos sobre a demora em... na universalização, né, da educação escolar e nas dúvidas que a gente tem do grau em que essa educação escolar atinge, de fato, o conjunto da população que está sendo escolarizada. Mas eu penso que no Brasil a gente pode considerar o Brasil como uma sociedade escolarizada, né, em vários sentidos. Em primeiro lugar, porque a gente tem leis de escolarização obrigatória, as famílias são obrigadas a enviar os filhos para a escola. Né, vocês estão acompanhando aí os debates recentes, inclusive de famílias que tentam fazer, tentam adotar aqueles procedimentos de homeschooling, né, de educar os filhos, escolarizar os filhos em casa, e toda a contraposição jurídica a essas tentativas. Quer dizer, a escola é no Brasil considerada como o espaço de socialização das crianças, educação e socialização. Né? Tem um artigo muito interessante do professor Cury, em que ele faz uma discussão das decisões que foram tomadas pelo Supremo Tribunal de Justiça com relação a essa situação desses pais que estão pleiteando essa possibilidade de não enviar os filhos para a escola. E a argumentação do jurista não é no sentido tanto dos conhecimentos técnicos que a escola transmite, é no sentido do século XIX de formação do cidadão. A escola é necessária para a formação do cidadão, a escola é o lugar onde o jovem vai conviver com as crianças da sua geração e onde a criança vai ter acesso a aqueles princípios que vão o definir como cidadão brasileiro. Né? Então, é a mesma perspectiva do século XIX, é essa que está dada, que está organizada, né? Associada à existência da nossa escola obrigatória. Ao mesmo tempo, né, seria outro pré-requisito para a gente pensar, né, nessa perspectiva bourdieusiana passeroniana, se essa escola faz um sistema. Ora, tem várias maneiras, há várias maneiras de a gente encarar essa pergunta, né, e acho que todo mundo talvez vai se beneficiar da leitura dos textos que o professor Saviani tem escrito a respeito dessa questão. De uma maneira tentativa, o que a gente pode dizer é o seguinte: olha, o regime Vargas inaugurou o controle do Estado sobre a escola em todo o território nacional. Então, nós temos aqui um sistema de ensino que tem que ser entendido com as suas particularidades. Tem alguns, né, que pode não ser, não é, vamos dizer assim, é um sistema de ensino, talvez não seja um sistema de ensino que possa ser comparado em termos da sua articulação, da sua inteireza com os sistemas das sociedades que têm uma experiência democrática mais avançada, ou os sistemas econômicos mais desenvolvidos, mas é um sistema de ensino que é gerido e funciona em função das regras dadas pelo Estado, tá? Em que pese, claro, todas as dificuldades que nós sabemos dessa implementação.
Então, para efeitos, né, de uma discussão em termos da teoria da reprodução, em termos principalmente do uso da noção de capital cultural, que a gente pode depois discutir um pouco, nós temos aqui, sim, as condições dadas, né, que a gente encontra, eu acredito que a gente tenha as condições que existem, né, em outros países e que permita a gente enxergar a escola como esse espaço, né, de definição do valor da pessoa, de definição, né, das hierarquias, da justiça dessas hierarquias, inclusive. Acho que vai ficando cada vez pior, na verdade, assim, porque pior e melhor, né? Porque vocês estão vendo, a expansão da escolarização é uma realidade, né? O arrocho em termos das diretrizes que as escolas têm que seguir vai ficando maior. Os sistemas de avaliação, eles são elementos eu estou aqui procurando uma palavra que não seja muito... mas, assim, são elementos que dão, né, os limites e as possibilidades de funcionamento das escolas individuais, cada escola, né, pensada em si. Bom, com relação à segunda pergunta, que eu acho muito interessante também, há um efeito muito curioso quando um olhar do final do século XX, né, século XXI já, se volta para a Revolução Francesa. Porque nós tendemos a pensar em revolução como a gente pensa hoje que seria uma revolução. Né? E a gente, então, tende a procurar na Revolução Francesa, ou procurar, né, em revoluções do passado, princípios que são revolucionários para nós. Né? Então, por exemplo, os princípios de imposição da autoridade, eles, vamos dizer, houve mudanças radicais a partir dos anos 60 para cá sobre o que significa a autoridade das gerações mais novas, sobre as gerações mais velhas, sobre do chefe, sobre o seu subordinado, do marido sobre a esposa, não é? No seio da família, dos pais com os filhos, com relação aos filhos. Então, isso para nós, para nós que somos professores e cidadãos atuantes, né, na nossa sociedade, para nós o sentido de revolução está muito associado a essas transformações que a gente sabe que foram fruto de de lutas imensas e sangrentas e que deu origem, né, a muito sofrimento e muitas lágrimas. Mas eu acho que quando a gente... Então, assim, o sentido de revolução muda. Né? O fato de haver uma revolução de costumes, uma revolução nos costumes, nas formas dos diferentes membros de uma sociedade se relacionarem entre si, principalmente no que diz respeito à autoridade, não quer dizer que isso estava dado numa revolução tão libertadora quanto a Revolução Francesa. Né, são duas dimensões bastante diferentes. E aí é muito interessante verificar o sentido da escola democrática francesa. Né? Acho que é isso que você se remete. A escola democrática francesa, que se instaura, né, no final do século XIX, a partir das leis Ferry, ela é uma escola que ela promete uma libertação utópica, quase utópica. É a promessa da democracia moderna, quer dizer, é a promessa de efetivação daquilo que, pelo que se lutou na Revolução Francesa, que é a desvinculação do percurso social ou do destino social da origem, do nascimento. Então, a escola ela vai sendo concebida como esse dispositivo capaz de instaurar, de concretizar no funcionamento mesmo das nossas sociedades, essa possibilidade. Então, nessa escola, o que se exige dessa escola? Que ela trate as crianças em pé de igualdade, que todas as crianças sejam submetidas ao mesmo currículo, que todas as crianças tenham condições de aprender. Esse que é o ponto da escola. Então, a uniformização é geral. A submissão das individualidades a essa uniformização é uma exigência para que essa escola possa cumprir a sua promessa. Então, o sentido, né, que a gente hoje considera autoridade, ele está
nós é que recuperamos uma discussão que é própria da década de 60, né? E ela é só invertendo essa noção que a gente consegue compreender o sentido da autoridade e o sentido da imposição dos conteúdos, dos comportamentos que é feito na década, lá no final do século XIX e durante, né, toda a primeira metade do século XX, para que a própria escola democrática possa funcionar. Não sei se ficou claro, mas eu acho que é muito importante a gente frisar essa dificuldade, né, e essa mudança no sentido, né, que a gente atribui aos comportamentos numa época e noutra época, para a gente compreender, né, a função deles. Bom, eu indago se Bragança gostaria de se manifestar. Bem, vamos então passar aqui à nossa sala. Então, a palavra está aberta aqui para os colegas desta sala. Alguma... Está ligado? Meu nome é Arnaldo. Professora, a senhora disse que uma diferença fundamental entre o pensamento de Bourdieu e o marxismo, vamos colocar, clássico, não sei se existe isso, uma delas seria a questão da a compreensão do que é o Estado. Né? Eu pergunto, a compreensão do que são as classes sociais também não divide? O que é classe social e como Bourdieu se utiliza desse conceito na sua teoria? Essa. Então, é uma boa oportunidade aqui para a gente esclarecer melhor. O conceito de classe social é bastante diferente também. Bourdieu pensa, né, as classes sociais, como vocês podem ver no texto, tem alguns textos interessantes que eu acho que ajudam, que é aquele Espaço Social e Gênese de Grupos, Espaço Social e Poder Simbólico, são dois. É porque o interesse do Bourdieu é, e aí está o marxismo do Bourdieu, que alguns comentadores dizem que é um marxismo até mais marxista do que alguns marxismos, né? Para não entrar na... há toda uma discussão por aí. Quer dizer, o desafio que o Bourdieu se coloca é levar a discussão sobre a dominação e a exploração, levar toda essa discussão que Marx desenvolveu para o terreno da produção econômica, para o terreno da produção cultural. Então, há uma ideia de que há uma luta de classes no simbólico, no plano simbólico, e que essa luta de classes no plano simbólico ela não é determinada, em última instância, pela luta no espaço de produção. Embora ela seja muito material, no sentido de que há interesses materiais em jogo, não são só ideias. E aí, então, a partir dessa ideia, dessa proposição, o Bourdieu vai pensar na organização social, ou no sistema social, como um espaço, você já talvez deve ter lido lá, um espaço no qual os grupos estão devidamente, né, isso é uma inspiração marxista bastante forte, os grupos estão devidamente engajados numa luta ferrenha, mas nessa luta estão em jogo outros elementos que não são apenas aqueles derivados, ou que não são exclusivamente derivados ou ancorados no espaço de produção. Então, o Bourdieu vai dizer, olha, um princípio de divisão importante na sociedade francesa, e aí vai uma construção que é uma construção que tem que ela vou apresentar aqui uma construção que ela é montada para a sociedade francesa de um determinado momento. A base, vamos dizer, ela tem uma ambição universal, mas a maneira como ela se realiza empiricamente vai variar em função das diferentes sociedades, a maneira como cada sociedade se organiza. Então, ele vai dizer, na sociedade francesa,
um elemento fundamental de divisão é o capital cultural. Então, você tem o capital econômico, a posse do capital econômico, tá? Não é tão, né, não é a posse dos meios de produção, mas é o capital econômico, e o capital cultural, que é o quê, no fim das contas? É a proximidade, que é dado pela proximidade ou distância com a cultura legítima. Esses dois recursos, eles são os mais atuantes, os mais operatórios na divisão, nas oposições, na luta de classes da sociedade francesa. Então um esquema que supõe, né, uma outra entrada no debate sobre as classes sociais, que não, né, que não é derivado da oposição, posso ou não posso, dos meios de produção. Chegou uma outra questão por e-mail, também de Foz do Iguaçu. Eu passo para Ana Maria, enquanto indago se há mais alguém, quem mais gostaria de... Então, a Regina. Senhora Ana Maria, sinto importante poder participar de debates sobre a tradição da educação na sociedade presente. Eu quero fazer duas questões, mas não ficando apenas no contexto dos teóricos aqui hoje, mas fazendo uma ponte com a nossa realidade atual aqui no país. Uma primeira se refere às pesquisas lá, né, os quatro teóricos que apontavam a importância dos sistemas tímidos que demandavam mais conhecimento sobre o público que ingressava na educação. E eu gostaria de fazer uma pergunta relacionada, por exemplo, com a implantação do PROEJA nos IFES. Havia muitos debates relacionados com o fato de as instituições que receberam esse público, elas tinham pouca informação para desenvolver esse trabalho, o público que estava ingressando nos IFES. Não foi um longo tempo de discussão na sociologia para que esse conhecimento não estivesse apropriado, por exemplo, por esses professores nessas instituições? E essa pergunta vai um pouco até de encontro, de sintonia com o professor Vitor da Mundo, que está fazendo uma ação para os tempos também históricos na própria França. A segunda questão é relacionada com a educação com violência simbólica. Se não pede que ontem um professor da Universidade Federal do Pará, o professor Ronaldo, numa apresentação, numa sessão especial, ele falava de um recorte, uma pesquisa que ele fez, relacionada com a pesquisa com empresários em São Paulo, sobre como eles viam a importância da educação dos trabalhadores que eram contratados pelas empresas. E, de um modo geral, era revelado a importância desses trabalhadores terem o ensino médio, não pelo ensino médio, né, mas pela cultura educacional que possibilitava a esses trabalhadores uma acomodação, uma subordinação maior em relação àquilo que era a orientação da empresa. E quando ele colocou essa questão, eu imediatamente fiquei pensando esse debate atual, tanto da eleição de São Paulo que passou, quanto da eleição Brasil, relacionado com a progressão automática. E aí, num sentido de que hoje nós temos teóricos que defendem, claro, pessoas que defendem a progressão automática, mas por trás dela tem referenciais diferentes. Um referencial mais voltado para a importância do aluno aprender e esse aluno não ser punido antes que a aprendizagem aconteça. Uma outra referência muito mais voltada para a otimização dos recursos e apenas para garantir a cultura escolar a esses alunos. E a pergunta que eu faço é se a escola é uma relação que produz coordenação e exclusão às classes trabalhadoras. Que conteúdo, inclusive, que deveria ser aprendido e não é. Se nesse momento, nessa situação, como acontece hoje em muitos sistemas, onde o aluno ingressa na escola, mas não aprende, não é uma relação
muito mais violenta e perversa, né? Um tipo de inclusão perverso para esses alunos, as camadas mais pobres, as classes trabalhadoras. Obrigado pela pergunta. A pergunta que chegou de Foz do Iguaçu, que eu vou abordar primeiro, olha, ela foi expressa nos seguintes termos. Em relação à crítica ao conjunto do pensamento de Althusser e Stable-Baudelot, argumentando-se que sua produção teria sido, em certa medida, fruto do momento histórico que se vivia na França e o papel reprodutor que cumpririam as instituições, em especial a escola, também não devemos considerar o momento político que vivíamos no Brasil no momento de formulação da pedagogia histórico-crítica? Kátia? Acho que sim. Né? Acho que... acho que tem não sei se o texto do Luiz Antônio Cunha sobre a educação no Brasil, tem alguns textos que já tentaram fazer isso, Kátia, e tentando mostrar justamente que a sociedade brasileira vinha numa direção, né, saindo, né, tentando lutar contra o regime político muito que constrangia, né, as liberdades individuais e que deslocou para espaços fora da arena política a possibilidade dos movimentos de resistência. E a escola era um desses espaços. Quer dizer, o momento de publicação, né, desses livros na França e no Brasil, eles são momentos que eles podem até... São momentos espelhados, são momentos bastante diferentes. O contexto é completamente diferente. Quer dizer, no Brasil estava colocada a escola como uma das poucas possibilidades, uma das poucas esperanças, né, de espaço onde se poderia gestar as disposições, as pulsões necessárias à mudança social, à luta contra, né, ao regime opressor que estava em vigor. Na França era o contrário. Quer dizer, a França vinha de uma experiência, né, em que essa geração estava desiludida com o que a escola tinha produzido, porque a escola era vista como um lugar que não tinha conseguido se contrapor aos processos extremamente violentos pelos quais as colônias e outros países estavam sendo, aos quais as colônias e outros países estavam sendo submetidos. Então, eu acredito que uma das características, né, da nossa aproximação, né, da aproximação dos estudiosos brasileiros com a obra de Baudelot, Stablet, Althusser, menos, mas principalmente Bourdieu e Passeron, é dada por essa diferença, né, por essa situação histórica diferente na qual nós estávamos metidos. E acho que talvez a gente precise de mais estudos sobre a nossa produção que interajam com esses estudos, inclusive de testemunhos da época, né, que possam nos ajudar e precisar melhor as condições dessa recepção. Desculpa, como é que é o seu nome? Regina. Passando então para a pergunta da Regina... são perguntas bastante amplas, viu, Regina? Eu vou tentar aqui ver se eu compreendi os pontos, mas a gente volta, né? Se qualquer coisa, se relança aí algum aspecto que você achar que não ficou bem compreendido. Então, se eu entendi a primeira pergunta, você está perguntando assim, uma questão que é um pouco... É uma questão que a gente fica um pouco atônito mesmo, assim, como que depois de 3 décadas, né, 4 décadas de debate sobre a escola, de teorias críticas sobre a escola, por que a gente ainda se depara, né, com situações e momentos e organização, principalmente com relação à gestão da política pública, né, que parece que as pessoas nunca leram teoria da educação. E não leram mesmo, né? Basta a gente fazer um pequeno estudo de quem são, né, as pessoas que estão fazendo a gestão do sistema. E vocês sabem que, né, foi-se o tempo em que ser educador era considerado uma categoria de legitimação nesse espaço.
Eu acredito que as tensões que são descritas nesses livros, elas estão colocadas ainda hoje. E é por isso que a gente vê as coisas se desenrolarem, em grande parte, da maneira como a gente vê. Então, apesar, né, da maior permeabilidade aos movimentos sociais, da maior permeabilidade que há a participação dos cidadãos na concepção das políticas públicas, na concepção dos programas, inclusive, às vezes, assim, que esses movimentos sociais e esses cidadãos são chamados a atuar de uma maneira como protagonistas desses programas, a gente vê que há um arcabouço institucional que é extremamente dificultador. Não é? Então, as experiências que eu tenho entrevistando pessoas que trabalham na política pública, você vê assim, que é uma luta quase do Golias e o Davi, sabe? Aquela coisa assim, que você sempre tem um gigante para arrebentar todo dia, porque é uma série de... O marco jurídico, né, da institucionalização das políticas é um marco jurídico que não facilita. O que não quer dizer que ele também não proteja o sistema de determinadas aventuras. Entende? Então, nós estamos numa situação, eu acho, assim, em que nós temos muito conhecimento sobre por que, que as coisas funcionam do jeito que elas funcionam, e a gente consegue entender, né, a maneira como os processos são construídos, de forma que as coisas, que dê no que dê, né, que os programas, eles parecem lindos no papel e eles, na hora da implementação, dê errado. Os bons educadores, eles, no papel, eles já percebem, isso não vai dar, porque tem esse problema, tem esse problema, tem esse problema. A gente sabe, mas, ao mesmo tempo, a gente tem aí uma certa inércia do marco jurídico, né, que vem, né, de outra época, e uma inércia que a gente tem que ter um certo cuidado em se contrapor a ela, porque ela protege direitos adquiridos, ela protege, ela também tem essa função. Eu penso que eu não tenho uma resposta assim, sobre como que isso muda. Né? Também acho que não é isso que você está querendo saber. Agora, eu tenho uma... Outro dia, uma vez eu vi uma professora, a Leia Paixão, ela é uma professora, é uma socióloga da educação, e ela estava fazendo uma apresentação de uma pesquisa, e ela falou assim, não entendo, as pessoas não acreditam na teoria da educação. As pessoas não acreditam, porque não implementam, não entra, o negócio não entra, demora para entrar. Tal. E eu acho que o processo de construção institucional, se a gente for até trabalhar nessa perspectiva mais budiziana, a gente vai ver, ele é objeto de uma luta muito ferrenha. E a gente tem grupos muito poderosos insistindo, né, no status quo, insistindo que as coisas permaneçam como está. E isso se manifesta, inclusive, no marco jurídico que permeia com o qual a gente tem que negociar toda mudança institucional. Né? E tomando o maior cuidado, vocês estão vendo, né, para não ficar criticando muito o marco jurídico, porque também as aventuras em cima do marco jurídico, né, às vezes destroem completamente direitos adquiridos, grupos que estão ali gestando formas novas de trabalhar, né, de pensar o trabalho na escola ou relacionado às ações educativas. Então, não é uma coisa simples. Na perspectiva da discussão sobre a educação como violência simbólica, é muito interessante, assim, vou comentando por partes o que você falou. Essas pesquisas que têm sido feitas com empresários, eu tenho uma iniciativa muito interessante que foi feita pela Elisa Reis, que é uma cientista política do Rio de Janeiro, que estudou as pessoas que ocupam posições dirigentes no Brasil pensam sobre que são os problemas brasileiros. Então, ela fez um trabalho, um survey bastante extenso, trabalhando diversas dimensões, assim, né? A saúde, a violência, a educação. E aparece muito claramente nesses estudos que a educação, outra vez, como um problema social. Né? Então, não é à toa que a educação hoje é uma palavra, né? é um espaço que tem ou é um dos temas de maior geração de políticas públicas no Brasil.
Sabe? Se você for contabilizar o que é gestado em termos de políticas públicas nas diferentes áreas, vocês vão ver que a educação é uma área extremamente agitada nesse aspecto da margem. Então, a educação ela se transformou e ela está concebida, né, tá apresentada no Brasil como um problema social, e os empresários são conscientes disso. Eles, nos trabalhos da Elisa Reis, eles aparecem, todos eles, assim, é uma unanimidade, assim, todo tipo de empresário, setor público, setor privado, setor industrial, setor financeiro, várias áreas. Estou falando empresário do setor público, mas estou querendo dizer assim, altos funcionários do setor público, etc. Essas pessoas atribuem à educação, dizem que a educação é um dos mais graves problemas nacionais, muitas vezes acima do problema que a gente costuma pensar que é o pior, que as pessoas, né, vão pensar que é o pior, que é a violência urbana, por exemplo. Entendeu? E, então, para alguns segmentos, a educação é mais grave, o problema da educação é mais grave, mais importante, mais premente do que o problema que eles, né, considerariam ser o problema da violência urbana. Então, há essa concepção de que a educação é um bem, de que a educação é um valor, de que a educação é importante e que sem educação a gente não vai para lugar nenhum, esse país não vai para lugar nenhum. Eu acredito que essa ideia aqui dos empresários, ela está informada também por essa perspectiva, tá? A educação dos seus trabalhadores é importante, quanto mais educados são os seus trabalhadores, mais o trabalho funciona bem, etc. Há essa crítica, né, de que essa percepção, e aí eu não conheço a pesquisa, então eu não sei, de que isso seria porque os empresários esperam mais subordinação. Pode ser. Mas tem também estudos dos sociólogos do trabalho que mostram que os empregadores hoje são os primeiros a lucrar com a insubordinação, entre aspas. Não a insubordinação de quebrar a máquina, não, mas a insubordinação, a recusa do empregado de trabalhar naquela rotina, a tentativa do empregado de criar rotinas novas, de mudar a maneira como ele faz o trabalho. Né? Então, muita inovação em termos gerenciais, mas também em termos da produção, derivou dessa concepção mais contemporânea da administração de empresas, de que você tem que ouvir o seu trabalhador, que o trabalhador tem que ter autonomia, que ele tem que... E nessa concepção existe a ideia de que o trabalhador mais escolarizado ele teria mais condições de se articular a esse lugar de trabalho, não de maneira submissa, mas de uma maneira mais inventiva, de forma a propor alterações que resultem no seu próprio bem-estar e no bem-estar dele. Então, não quero entrar muito no mérito dos resultados dessa pesquisa, do que elas indicam em termos dos processos mais amplos de dominação social, né? Mas eu acho que é nesse arcabouço, né, que também essa questão tem que ser discutida. Então, quando a gente parte para a discussão, a partir daí, para o debate sobre a progressão automática, eu acho que está colocado um problema, aí eu vou responder em termos muito pessoais, tá? Dialogando com essa produção. Eu acho que nós todos que nos interessamos pela escola como objeto de estudo, sabemos que o quão verdadeiro é essa exposição que você fez, dessa ideia de que a progressão automática ela vem justificada por argumentos muito diferentes e, às vezes, contraditórios. Né? Grupos que você nunca pensaria sentados na mesma mesa, de repente estão na mesma mesa defendendo isso. Né? E, numa perspectiva... que é essa, inspirada nesse texto do Passeron, né? Eu penso que a progressão automática ela presta um serviço muito grande para a causa da escola. Justamente porque ela permite deslocar um discurso que foi dominante desde o século XIX, que diz respeito ao desempenho. E é o discurso de que o desempenho ele é resultado da bagagem cultural. E que essa bagagem cultural, ou ela é boa ou ela é ruim. Estou falando de um jeito bem esquemático, de um problema interessante e complexo. Estou pensando em questões nas teorias do Nest, etc. Que informa muito o funcionamento da nossa escola. Quer dizer, a ideia de que o aluno vai mal ou vai bem, porque ele é melhor, ele é pior, porque a família ofereceu ou não ofereceu uma bagagem, ou seja, que a família é melhor ou pior porque ela oferece ou não oferece essa bagagem, isso está muito impregnado na maneira como a escola
a escola funciona, né? E essa oposição escola-família, ela ainda é complicada pelo fato de que, se a gente pensa na escola como uma instituição que vem substituir a família no cuidado com a criança, substituir, competir com a família pela escolarização, pela educação das gerações mais novas, a gente vê que tem uma contradição latente aí, extremamente forte, né? Extremamente importante. Então, assim, por esse lado, eu acho que a progressão automática, ela permite deslocar esse discurso. Porque o que, que ela faz? Com mal ou bem, com os argumentos que são melhores e piores, alguns insustentáveis, ela diz, não interessa qual é a bagagem, o aluno tem que aprender. E a escola não vai ser aquela que vai ficar retendo o aluno porque ele não aprendeu. Aprendeu ou não aprendeu, ele tem que ir para frente. Então, eu acho que há ali, em termos assim, o primeiro ganho que eu penso é em termos individuais. Eu acho que a progressão automática, ela retira, ela vai minando a possibilidade de se justificar a falta de aprendizado, o não aprendizado dos alunos, pela incompetência dos próprios alunos, que era um elemento fundamental desse trabalho de ocultamento das relações de força que o Bourdieu denuncia, que o Passeron denunciou nesse livro. Ele diz, olha, é quando ela define que o fulano é incompetente, o fulano é competente, o que, que a escola está dizendo? Que ela é juiz, que ela pode ser juiz dessa competência e dessa incompetência, e que ela tem os meios de ser juiz dessa competência e dessa incompetência. A progressão automática diz, olha, você não aprendeu e você está passando de ano. Muda um pouco o discurso. Você tinha o direito de aprender? Não é necessariamente a conclusão que se chega, sabe? Mas é a conclusão que os alunos podem chegar. Não é minha culpa. Eu estou aqui na escola, eu podia ter aprendido. Eu podia ter aprendido. Por que eu não aprendi? Porque a escola não funciona. Então desloca. Desloca do aluno e coloca a pressão na escola. Não acho que é justo colocar a pressão na escola, do jeito que está sendo colocado também. Eu não acho que completa todo o quadro. Porque o funcionamento da escola, ele não é resultado da vontade autônoma dos profissionais que estão lá. Justamente por conta daquilo que eu estava falando com relação à sua primeira pergunta, a escola ela funciona a partir de um marco jurídico que é extremamente perverso para os professores. Não é? A escola pública hoje, a escola pública de estados ricos como São Paulo, ela funciona em cima de um corpo de professores que tem contratos precários, que tem salários precários, que tem condições de trabalho muito precárias, que tem muito pouco apoio da instituição, da estrutura administrativa. Então, a gente está vivendo uma situação em que vamos dizer assim, a culpabilização sai da primeira vítima para cair na segunda vítima. Não refresca muito, mas já é um movimento, entende? Então, eu penso que toda a discussão que a gente tem que fazer sobre a progressão automática, no meu modo de ver, né, ela tem que se dar no sentido agora de fortalecer os professores, de fortalecer esses profissionais que estão na escola, que estão lidando com essa situação impossível, essa missão impossível que está sendo dada, que é educar de uma maneira, inserir esses jovens, essas crianças dos grupos populares que nunca tiveram condições de chegar à escola, dar a eles condições de competir em pé de igualdade ou de participar em pé de igualdade da sociedade que a gente está construindo coletivamente. Né? Então, não acho que isso que eu acho que é o cuidado que a gente tem que tomar. Bem, eu queria fazer só uma observação nesse diálogo de vocês, é que vocês utilizaram a expressão progressão automática, né? Quando nós temos dois conceitos, que é progressão continuada e promoção automática. Né? Fizeram um cruzamento dos dois. Mas eu faço essa observação apenas para indicar que, na verdade, o conceito de progressão continuada, né, é o enfoque positivo do fenômeno, né? Que ele vai progredir continuadamente. Então, isso implicaria que a escola se organizasse para tal e, portanto, identificasse os que têm mais dificuldade e desse um acompanhamento para evitar que ele fosse retido e prosseguisse em frente, mas aprendendo, né? Uhum. Agora, na prática, a crítica então que se faz é que, na prática, o que se chamou de progressão continuada, né, se efetivou como promoção automática.
e que vai para frente independentemente de ter aprendido ou não. Então, é um processo que estava mais de olho nas estatísticas que na aprendizagem, né? Quer dizer, que todos cheguem no final, né? E ficando em plano secundário, se chegaram lá tendo aprendido ou não. Chegou uma outra intervenção por e-mail, né? Um e-mail bastante extenso, que eu vou passar então para a Ana Maria. Você pode fazer a leitura? Vou ler junto, né? Porque se eu for pedir para outro falar enquanto você lê, você eu não vou. Então, a pergunta vem do Maranhão. A pessoa, veio o nome? Depois a gente vê quem é. Não podemos esquecer a filiação intelectual dos autores em estudo, pois articulados à vertente althusseriana, era seu propósito fazer a análise mais profunda sobre a condição de funcionamento da escola como aparelho do Estado capitalista. Lembramos que era fundamental para a burguesia fazer o controle dessa instituição, considerando o vigor do movimento da Guerra Fria. Por outro lado, não é verdade que não se estivesse se construindo um pensamento contra-hegemônico nessa mesma escola e nas universidades da Europa. Claro, muito bem. Entretanto, sabemos que essa força era minoritária. Pensando na escola de hoje, pode-se evidenciar claramente que a contradição adquiriu mais densidade, desde que os movimentos sociais se articulam para fecundar o próprio processo educativo em escolas públicas populares. Por outro lado, grande parte dos intelectuais e pesquisadores responsáveis pela crítica da sociedade capitalista são oriundos dessa mesma escola. Muito bem lembrado, né? Logo, onde se estaria a inflexão no seu caráter mais ou menos reprodutor? Talvez fique mais visível que essa inflexão resultará sempre do diálogo que se estabelece com as forças sociais diferentes da burguesia e com os movimentos sociais. Se essas forças estão fora do aparelho de Estado, a sua trincheira está nos movimentos de organização da sociedade civil. Muito bem, muito complexo, porque trabalha aqui com conceitos que têm sido apropriados e usados, né, em diferentes sentidos e com relação a diferentes lutas. Então, assim, o que eu posso fazer para contribuir aqui com essa reflexão é lembrar outra vez essa ideia do Estado, essa ideia, né, própria dessa concepção burguesiana da escola. Então, eu convido vocês a lerem esse livro, esse texto, O Novo Capital, porque eu acho que essa visão fica bastante clara e também fica bastante clara a uma espécie de uma, o que ele não vai chamar assim, mas que a gente pode conceber como uma cumplicidade que existe entre a instituição escolar e o Estado. Quer dizer, o Estado democrático moderno surge, né, na construção dos Estados do século XIX, apoiado pela escola. A escola é um elemento fundamental de construção desse Estado. Acho que é importante a gente entender isso, porque várias das oposições, dos conflitos, das contradições que a gente vive hoje estão relacionadas com essa articulação inicial e que hoje ela também está dada, né? Então, assim, se a gente pensa no Estado como esse espaço de lutas, né? Eu acho que a gente compreende de uma outra maneira, ou de uma maneira, a gente compreende, talvez num outro vocabulário, coisas que a gente já está vendo por aí, que é essa articulação, né, que os movimentos sociais conseguem fazer nas políticas públicas também. Né? Quando eu estou trabalhando com meus alunos de graduação, eu tenho um exemplo que eu gosto de dar, que é o exemplo da incorporação da disciplina História da África e a compreensão da diáspora negra, né, do continente africano para o continente americano, nos currículos, como currículo obrigatório, ou pelo menos fortemente aconselhado, etc. Quer dizer, essa incorporação ela não se dá porque o Estado é bonzinho, porque de repente resolveu ser politicamente correto, porque todo mundo é legal e resolveu, não, isso deu por muita pressão, muita luta, lutas assim, conceituais mesmo, lutas em que se mobilizaram os historiadores com suas sociedades de especialistas, nas quais se mobilizaram o movimento negro, nas quais se mobilizaram os simpatizantes, partidários, né, das transformações escolares de vários espectros, e a mudança aconteceu, e evidentemente a escola
A criança que passa por uma escola na qual a história da África, a história da diáspora negra é estudada como um conteúdo legítimo e é uma discussão que ajuda a compreender o Brasil, é completamente diferente da escola que eu estudei, talvez a escola que o professor Saviante estudou, na qual a nossa filiação era toda uma filiação europeia. Né? Então, assim, o mundo que se apresenta diante dos nossos olhos é um mundo diferente. E é resultado, claro, da continuidade dessa luta e da possibilidade desses grupos se fazerem ouvir dentro dessas instituições e nesses espaços de formulação de política. Então, não sei assim, se eu... Bom, então só chegou a complementação da informação. Este comentário, essa reflexão, foi encaminhada pelo GT Maranhão, que é coordenado pela professora Maria de Fátima Félix Rosar, né, que nós conhecemos bem, inclusive foi professora aqui de um certo período e fez mestrado e doutorado aqui. Então é uma pergunta coletiva. Sim. E eu senti bem que a densidade da pergunta era bastante grande. Eu não sei se eu respondi, sabe, assim, dentro das... não sei, de repente, se tiver algum ponto, né, que quiser aprofundar melhor, eu peço, por favor, que reencaminhe. Bom, de qualquer modo, não era uma questão, era uma reflexão complementar, né? Então, caberia comentá-la, mas não propriamente respondê-la. Perfeito. Tá, eu não sei se está certo. Professor Saviani, Cascavel. Sim, pode parar, Paulinho. Acho que essas colocações todas e questões que foram levantadas, elas foram muito importantes a partir da fala que a Ana Maria fez. E ainda retornando à questão da escola, se ela é ou não é reprodutora, ou se ela é ou pode ser transformadora. Me parece que esse é um diálogo que meio falseado, né? Porque a escola, me parece que assim, ela não é nem transformadora, nem reprodutora. Ela é aquilo que a gente faz dela, e ela expressa em cada momento aquilo que são as correlações de força, o nível de exigência, o nível de entendimento, de consciência social de cada época e dos grupos que estão envolvidos nela. Então, e nela e para além dela, quer dizer, a sociedade mais ampla também tem sua interferência e que muitas vezes não aparece e talvez tenha um poder de definição muito maior do que os que estão diretamente vinculados a ela. Então, se a gente olhar nessa perspectiva, nós poderíamos dizer assim, ó, que se nós tínhamos uma escola, entre aspas, como você mencionou, autoritária durante os anos 60, até aí, né, entendida como educação tradicional, né, esse próprio movimento, e junto com a ditadura que se estabeleceu, ela, pela sua imposição, pelo seu caráter ditatorial e autoritário, ela produziu um movimento contrário. E daí vem o Saviani aí com a teoria histórico-crítica, que vai ganhar uma, entre aspas, uma hegemonia. Né? Por quê? Porque devido a essa repressão toda, né, ela suscitou um movimento poderoso contrário, que tinha um inimigo comum. Isso vai desencadear, esse movimento vai até, me parece que até em 88, com a Constituinte, né, a Constituição de 88, que pela própria, o autoritarismo levou aos movimentos sociais, né, a se organizarem, se mobilizarem, não só os professores, mas como todas as categorias. Então nós tivemos um momento de força que se expressa até na Constituição de 88. A partir daí, parece que nós olhamos para trás e dissemos assim, nosso dever está cumprido, já conquistamos, já avançamos o suficiente e nos desmobilizamos ou fomos desmobilizados a partir daí. E com isso, o movimento se refaz e toma uma direção, entre aspas, contrária àquilo que se produziu até nesse momento. Então, me parece que assim, claro que tem inúmeros fatores, inúmeras variáveis que interferem para produzir isso, mas a escola ela vai refletindo esse movimento conjunto da sociedade. Então, me parece assim, ela não é nem uma coisa, nem outra, nem é transformadora, nem é revolucionária, é aquilo que nós fazemos e é aquilo que é possível fazer diante das exigências, das condições, da consciência, do enfrentamento de cada momento. Era isso. Eu vou complementar esse comentário com a seguinte questão. Maria, você não acha que
a teoria do Bourdieu-Passeron, né, ela contribui para a transformação, né, não na medida em que ela desenvolve uma teoria, né, que busque articular a escola com os processos de transformação, que isso ela não fez e não pretendeu fazer, né. Como eu disse, ela não é uma teoria pedagógica, é uma teoria da educação, ou como uma diferenciação que o Luiz Antônio sugeriu certa vez, são teorias, quer dizer, é uma teoria sobre a educação e não é uma teoria da educação. Né? Talvez, e também parece que ela não entende que, pelo menos na sua estrutura, não haveria internamente à escola a possibilidade de transformação. Eu acho que a epígrafe que abre o livro de Pelicano, uhum, né, uhum, ela é bem ilustrativa nesse sentido. Né? Há uma reprodução constante, né? Pelicano bota um ovo branco, né, do qual nasce um pelicano, exatamente igual ao anterior, que por sua vez bota outro ovo, e assim indefinidamente, né? A não ser que, né, se quebre o ovo e se faça um omelete, né? Então, quer dizer que a possibilidade de transformação está posta aí, só que ela vem de fora, né? Vem da sociedade, né? Conforme a sociedade se modifica, a escola vai se modificar. Aquilo que você explicou, né? Que ela é produto das transformações da sociedade, portanto, uma nova escola vai surgir na medida em que a sociedade se transforma. Mas, na medida em que o que ela desvela, né, são os mecanismos, né, de ocultamento que a escola que caracteriza a escola, né, então, ao revelar esse mecanismo, é que ela cumpre o papel de transformação, né? Porque e aí é enquanto ciência, né? Na medida em que, conforme considerava Marx, né, se a realidade fosse visível à percepção imediata, né, então não haveria necessidade nem da ciência nem da filosofia, né? Porque os fenômenos se revelariam tais como são diante da nossa percepção imediata. Mas como eles não se revelam como tal, o modo de sua estruturação, das suas determinações, né, não são imediatamente visíveis, então é preciso o trabalho, né, da ciência para revelar aquilo que está oculto, né? Então, o mecanismo de reprodução da escola, né, é eficaz exatamente, segundo a teoria, mas exatamente porque ela produz e reproduz o desconhecimento daquelas relações que a determinam. Né? No momento em que desvela essas relações, né, ela, então, desmonta o próprio caráter daquele mecanismo. Concorda com isso? Concordo. Totalmente, totalmente. E outra vez eu volto a remeter a esse texto do Passeron, do Hegel, O Passageiro Clandestino, porque ele aí ele vai discutir dois pontos que eu acho que são relevantes aqui para nossa conversa. Primeiro, ele vai dizer, de fato, nós não consideramos que dentro da escola há possibilidade, há uma contradição. Então, ele diz isso logo, assim, chapado, né, porque essa é uma acusação que ficou sendo feita meio assim. Não, a gente não acha que vem da escola, a gente acha que vem... que dentro da escola só pode funcionar porque ela tem uma autonomia, que aí eles vão relacionar a um conservadorismo do corpo docente, que está tanto distante do mercado de trabalho, autônomo com relação ao mercado de trabalho, autônomo com relação às famílias, e que pode, então, criar esse espaço que é a escola. Não vou aprofundar, eu acho que o texto é bem interessante, acho que ajuda bastante a entender esse ponto. Também acho que, como o Luiz Antônio notou muito bem, né, essa epígrafe ela é muito reveladora e ela tem uma conexão... Eu conheço os autores, eu tendo a achar que não é de jeito nenhum, como se diz assim, casual, é uma conexão com uma fala do Lenin. Né? Lenin, quem é que diz que... desculpa agora. Quem é que diz que se faz a revolução quebrando alguns ovos? Não sei. E alguém disse isso. Desculpa, me fugiu aqui. E então,
A epígrafe ela vem dentro de, outra vez retomando, dentro de um debate que está acontecendo na França muito forte em torno da guerra da Algéria, da Argélia, e dos posicionamentos que os diferentes grupos que se apresentam como herdeiros, né, da herança, né, da herança marxista, vão se colocar com relação a essa guerra e com relação aos posicionamentos que podem ser feitos diante dela. Bom, então, eu penso, a proposta, né, que depois o Bourdieu vai radicalizando até o fim da vida, é exatamente, eu acho que eu não poderia dizer melhor do que essa maneira como você apresentou, Demerval, porque é justamente a ideia de que há um partido a se fazer, a se tomar quando se aposta na ciência. Né? Quer dizer, essa volta metódica, controlada pelos pares, que explicita seus próprios métodos, que se alimenta dos seus erros e dos erros, né, que são coletivamente produzidos, uma tentativa de compreensão cada vez mais funda, cada vez mais fina, das relações que permitem a existência e a concretização, né, dos processos de dominação, dos processos de exploração, e que, à medida que a gente avança nesse conhecimento, a gente tem condições, né, de se contrapor a esses avanços, porque, a esses processos, porque esses processos eles se fundam no ocultamento. Né? Então aí eu acrescentaria então, uma outra questão que aprofunda um pouco essa, que é sobre a referência teórica do Bourdieu e Passeron. Né? Porque no livro A Reprodução, eles estão constantemente dialogando com a trilogia clássica do pensamento sociológico, né? Durkheim, Marx e Weber. Uhum. Né? E a minha pergunta, então, é sobre o lugar e o peso de Weber na elaboração teórica desses autores. Olha, o Bourdieu ele tem sido apresentado como... Tem se apresentado, né, como o autor que funciona, né, que tem o seu arcabouço, o arcabouço analítico que ele propõe é resultado da implementação de um diálogo entre autores-chave. Então, o que ele propõe? A ideia de que, ao colocar Marx contra Weber, ele consegue avançar em algumas das concepções, em algumas das alguns dos projetos intelectuais que o Weber se coloca. Ao colocar Weber contra Marx, ele conseguiria fazer avançar alguns dos projetos intelectuais que o Marx também, nos quais o Marx se envolveu e que está levantando. E ao colocar Marx e Weber contra Durkheim, ele conseguiria, da mesma maneira, fazer avançar alguns dos projetos intelectuais de Weber. Então, tem um texto que eu acho que é bastante revelador dessa tentativa que ele vai fazer de colocar um autor contra o outro, né, que é o texto sobre o poder simbólico. E é um texto onde, claramente, ele está nomeando, né, os autores e apontando a contribuição que cada um pode dar para essa constituição dessa proposta analítica. Então, Weber é um autor central, tão central quanto Marx, e, num determinado momento da produção, a recepção dos trabalhos de Bourdieu se articulou em torno de uma classificação do Bourdieu como weberiano, até numa tentativa de desqualificá-lo em cima de um debate, ou dizer, numa oposição que estava muito em voga ainda nos anos 60 e 70, que era a oposição Marx-Weber. Weber, Marx fazendo uma contribuição, visto como aquele que fazia uma contribuição substantiva para o estudo da exploração e das relações de opressão, e Weber como aquele que fica discutindo o mercado e que discute mais uma simplificação horrorosa aqui, mas uma posição como se Weber fosse que a discussão das antinomias
postas no trabalho do Weber fossem menos políticas, vamos dizer, tivessem menos consequências políticas do que as consequências do que o trabalho do Marx faz. Progressivamente, a recepção, né, os comentaristas sobre Bourdieu vão maneirando essa troca de acusações e vão percebendo que há uma espécie de um tecido, né, o que o trabalho do Bourdieu termina sendo, pode ser visto também como um processo de tecendo as contribuições desses autores de forma que ele não se situa, né, como uma filiação expressa a cada um deles, a nenhum deles, porque ele rompe com cada um deles em diferentes momentos, mas ele conseguiria ser herdeiro sem ser filiado, sabe? Uma coisa nesse sentido. Então, no que diz respeito propriamente a Weber, eu acho que o ponto onde o Weber aparece com mais força é na discussão que o Bourdieu vai propor em torno do conceito de campo. Então, tem um texto que eu acho que é muito elucidativo, que chama A Gênese do Campo Religioso, em que ele está fazendo, ele vai mostrar como é ler Weber a partir de Marx, ou ler Weber a partir de Durkheim. Então, ele vai trabalhar o campo religioso, que foi, né, um objeto de estudos weberiano extremamente importante, a partir dessas categorias de exploração, o problema, a questão política, o problema da a relação com o Estado, né, a relação com as classes dominantes, né, e o problema da classificação, que é um problema durkheimiano também. Então, eu penso que uma exegese assim, equilibrada, né, dos trabalhos, a gente vai perceber esse movimento que ele diz que faz e que eu acredito que ele faça mesmo, que é esse de jogar um autor contra o outro e ir recuperando, né, alguns elementos. Então, um exemplo disso é a politização propriamente marxista que ele faz do Durkheim. Então, ele trabalha toda a perspectiva durkheimiana sobre a escola a partir de Marx, a partir do que é a luta entre as classes sociais. Então, ele vira o Durkheim de cabeça para baixo, mas, ao mesmo tempo, recupera toda a riqueza, né, daquela elaboração durkheimiana sobre a escola que a gente, num determinado momento da história das ideias sobre a escola, tendeu a ser cristalizada e mobilizada e tratada como algo que não podia, para qual a gente não tinha muita utilidade. Mas... Bem, estamos chegando ao final da nossa aula, né? E eu perguntaria se há mais alguém que gostaria de se manifestar, de levantar alguma questão. Então, eu queria agradecer profundamente a grande contribuição que a Ana Maria nos trouxe, a sua exposição e depois a sua abertura para o diálogo, né? Toda essa disposição de não deixar nenhuma questão sem resposta ou sem comentário. E queria agradecer aos colegas de Cascavel, né, de Bragança, de Vitória da Conquista pela sua participação e também a todos os demais que acompanharam esta aula pela internet, né, e especificamente aqueles que encaminharam e-mails participando aqui dos nossos debates, né. Como estão sabendo, na próxima semana não haverá aula, né? Dia 29 é recesso. E, então, a próxima aula será no dia 5 de novembro. E, naquele momento, o professor José Claudinei Lombardi, nosso conhecido Zezo, né, retomará a coordenação dos trabalhos. Eu apenas o substituí hoje em função de que ele se encontra em Santarém, né, desenvolvendo trabalho acadêmico previsto para essa data e que não podia ser transferida para outro momento. Então, muito obrigado a todos e até a próxima aula no dia 5 de novembro. Eu, professor Sabiani, me parece que teve uma alteração no dia do dia 29, que não vai ter, não vai ser no dia 3, me parece que é dia 3, segundo o informe do Zezo. Ah, sim, é verdade, me desculpem. Dia 3,
haverá aula sobre Gramsci, que deveria acontecer no dia 29 e que não que está sendo transferido por conta desse recesso. Como nós não temos outra data, né, já que todas as sextas-feiras estão ocupadas até o dia 17 de dezembro, né, e não poderia marcar essa aula na véspera de Natal, então será desenvolvido no dia 3, que é uma quarta-feira. Tá? Então é muito importante, eu agradeço ao Paulino essa lembrança, porque efetivamente, como foge da rotina, que são as sextas-feiras, né, pediria a todos a compreensão para esse fenômeno, para essa situação, e que procurem, então, de alguma forma, viabilizar a sua participação, liberando amanhã da próxima quarta-feira, aliás, da quarta-feira seguinte, no dia 3 de novembro. Tá? Muito obrigado, então. Eu também agradeço.